Em 6 de abril de 1992, Evandro Ramos Caetano, de apenas 6 anos, desapareceu em Guaratuba, no litoral do Paraná. Estado brasileiro que estava contabilizando dezenas de crianças desaparecidas no começo da década de 1990. 5 dias depois, um corpo de um menino é encontrado no matagal já em avançado estado de decomposição e bastante violado. O pai de Evandro reconhece aquele cadáver como sendo de seu filho. 3 exames de DNA foram realizados. Os 2 primeiros deram como inconclusivos e o 3º bateu com o DNA de Evandro. Desse momento em diante, nada mais se sabe sobre o que teria de fato acontecido com o menino. O crime jamais foi investigado como deveria ter sido e tampouco se chegou aos autores da morte da criança. E até hoje, há grandes suspeitas se aquele corpo encontrado no matagal em Guaratuba seria mesmo de Evandro. O que acontece em seguida é um novo crime que colocou na cadeia 7 pessoas inocentes que, torturadas física, mental e juridicamente, foram levadas a contar uma história da qual eles jamais participaram. O enredo macabro, que a imprensa tornou famoso no Brasil como os Bruxos de Guaratuba, foi todo imaginado e escrito por um novo personagem nesta história. Diógenes Caetano dos Santos Filho, primo de 2º grau de Evandro, que se auto-intitulava tio do menino. Diógenes sempre teve problema com uma das famílias mais tradicionais da cidade, a família Abage, especialmente com Celina Abage, que era a primeira dama de Guaratuba, esposa do prefeito Aldo Abage. Para Diógenes, Celina teria sido a responsável pela separação de seus pais anos antes. Numa pseudo-investigação paralela, aquela realizada pelo Grupo Tigre, Divisão Especial da Polícia Civil do Paraná, Diógenes Caetano escreve o que passaria a ser conhecido como Dossiê Magia Negra. Nesse dossiê, ele narra tudo o que imaginou ter acontecido com Evandro. Mas o que seria apenas uma ficção de gosto duvidoso passa a ser a linha de investigação oficial que Diógenes convence o Ministério Público do Paraná a seguir. O Ministério Público retira o Grupo Tigre do caso e coloca um outro grupo para colocar em prática o dossiê de Diógenes. Esse grupo é o Grupo Águia, da Polícia Militar do Paraná. Isso mesmo, a Polícia Civil foi afastada para que um grupo da Polícia Militar exercesse a função de investigar um caso civil. Só essa troca da Polícia Civil pela Polícia Militar já seria, em si, um problema constitucional. O dossiê Magia Negra coloca em prática o que parece ser mais um roteiro de vingança pessoal de Diógenes Caetano dos Santos Filho. Segundo ele, o crime contra Evandro havia sido todo premeditado por Celina Abage, que era a primeira dama da cidade e também aquela que teria sido o motivo da separação de seus pais, além da filha de Celina, Beatriz Abage. O dossiê indicava que as duas teriam feito um ritual de magia negra com o corpo de Evandro, porque queriam manter o poder político da família na cidade. Detalhe que em 1992 não existia reeleição. Para manter sua versão de magia negra, Diógenes vai ainda mais longe e envolve o pai de santo, Oswaldo Marcineiro, que havia chegado a Guaratuba há poucos meses e foi colocado no dossiê como o líder da ação de satanismo. Ainda são colocados nessa história absurda outras 4 pessoas. Vicente de Paula, que era assistente de Oswaldo. Davi dos Santos, presidente da Associação de Artesãos de Guaratuba, que foi quem liberou Oswaldo a montar uma mesa de leitura de búzios. Francisco Sérgio Cristofolini, o dono da casa alugada para Oswaldo morar em Guaratuba, além de Ayrton Bardelli, que exercia o cargo de gerente da serraria de propriedade da família Abage. Para Diógenes, foi Ayrton que conseguiu um suposto pagamento para a oferenda de Oswaldo, pagamento esse nunca confirmado pelos bancos. Todas essas 7 pessoas eram e são inocentes. A maioria dos 7 personagens dessa história à época dos fatos sequer se conheciam. Outras pessoas também haviam sido colocadas no dossiê Magia Negra, mas o capitão do Grupo Águia da Polícia Militar, Valdir Copete Neves, tinha uma verdadeira obsessão pelo número 7 e queria que houvesse somente 7 culpados pela morte de Evandro. O capitão Neves acredita que seu nome, Neves, era Seven ao contrário. Seven, em inglês, significa 7.
Com o enredo definido, o torturador Valdir Copete Neves, junto com a ajuda de outros policiais de sua divisão, usou de violência física e moral para conseguir que os sete repetissem o que ele queria ouvir. A arrogância de Neves era tão altiva que ele ainda gravou todas as sessões de tortura. Em 2018, Ivan Mizanzuki, jornalista e professor de história, produziu o podcast Projetos Humanos Caso Evandro, em que revisitou o crime e conseguiu pela primeira vez dar voz aos sete inocentes que foram julgados e alguns condenados como culpados. Graças ao trabalho de Mizanzuki, em 2021 veio à tona a fita gravada pelo Capitão Neves com as torturas sofridas por suas vítimas. Se existia alguma dúvida, agora só há uma certeza. Celina, Beatriz, Osvaldo, Davi, Francisco, Ayrton, Vicente. Todos são inocentes. Os sete não são bruxos, não praticaram e nem praticam magia negra. Cabe ao Ministério Público e ao governo do Paraná o máximo de retratação que os sete podem receber. A começar por um pedido de desculpas e a anulação de suas condenações. Olá, eu sou Beto Ribeiro, roteirista, entrevistador, e ao lado de Carla Buquerque, diretor de investigação criminal. Eu converso agora com o Dr. Antônio Augusto Figueiredo Basto, que é o advogado do caso, dentro desse caso Evandro, que na verdade não é sobre o caso Evandro, mas sim sobre os sete inocentes que foram acusados injustamente sobre o caso, com quem eu vou conversar agora, que vai nos contar como que foi toda essa trajetória, desde 1994, quando ele entra no caso, até agora, 2021. Este é um caso que você já ouviu no começo do programa, já deve ter visto a live, tem as outras entrevistas todas dos inocentes, mas que vale a pena reforçar. Esse é um caso de injustiça. É um caso onde sete pessoas foram condenadas e julgadas moralmente por um país inteiro, colocados como bruxos, de magia negra, por absoluta ineficiência da justiça, da época da polícia e, principalmente, de alguém que conseguiu contaminar e manipular, de uma certa maneira, toda uma cidade e todo um estado e depois todo um país. Mas quem vai me contar melhor é o doutor Antônio, que, graças a Deus, doutor Antônio, você sempre acreditou nos seus clientes. E deve ter sido muito difícil, porque você... Posso chamar de você? Por favor. Porque eu imagino que você deva ter brigado contra uma maré grande, porque você acreditava, você sabia que eles eram inocentes, mas existia toda uma pressão da mídia, da imprensa, basicamente, da sociedade local, do ódio coletivo, e que você quase se torna também uma possível vítima de tudo isso daí. Mas quem vai me contar tudo de novo é você. Queria saber, começando do início total, como que esse caso entrou na sua vida? Bom, primeiramente, quero agradecer a oportunidade de estar com você, com a sua produção, esse programa que é de prestígio nacional e internacional, que vai, com certeza, nos ajudar muito na divulgação e a restauração da verdade sobre essa tragédia que tem quase 30 anos, né? Vai fazer 30 anos o ano que vem, em abril de 2022. Bem, eu, na época, em 1993, o caso já tinha um ano e pouco, já estavam presos, eu fui procurado por um colega para assumir a defesa do Osvaldo, do Vicente e do Davi, no júri, que já estava para ser marcado. Eles já haviam sido... Havia uma decisão que eu mandava para o júri, né? A pronúncia. Vou procurar ser o mais simples possível, porque o teu público é um público variado, um público enorme, sei que vocês são vistos no mundo inteiro, mas vou tentar evitar termos técnicos, que acho que facilita muito. É melhor, né? É melhor. O jargão técnico jurídico, ele é, além de ser excessivo, ele é cansativo. Já estava com o júri marcado. E eu era, na época, um defensor público, um defensor da ativa aqui em Curitiba,
que tinha uma série de júris e com bons resultados, então me foi oferecida a oportunidade de trabalhar no caso. Eu relutei muito em assumir na época, até me lembro que a expressão que me foi dita pelo advogado que me trouxe, esse jogo é bruto, né? E o jogo era bruto realmente, e engraçado porque momentos antes de eu entrar para fazer a defesa 98 no júri, um jornalista usou essa mesma expressão comigo, o jogo é bruto, e isso me marcou muito. Eu disse a ele o seguinte: olha, eu não sei se tenho roupa para entrar nesse baile, eu acho que eu sou, na época eu era muito jovem, né? Eu tinha 28 anos, então, claro que, e o que me marcava também, eu tinha dois, na época meus dois filhos mais velhos eram muito pequenos, eles tinham 2 e 3 anos, era a questão de estar impregnado. Eu não fiquei imune àquela divulgação midiática, né, sensacionalista que foi feita, especialmente a fita, porque ninguém questionava aquela fita, e aquela fita era divulgada, aquelas falas, aquela coisa. Ah, em Guaratuba se matou uma criança. O caso envolvia, era explosivo, envolvia política, mulheres, criança e religião. Então você pode imaginar que isso era o ambiente perfeito para a mídia sensacionalista, e também hoje eu vejo que era um ambiente perfeito para o grande erro judiciário. Então, em 94, eu assumo o processo, depois eu levo o processo, me lembro que eu levei o processo, era grande já, na época não existia essa questão do processo eletrônico, era físico, então eram muitos volumes, levei para casa os 3 primeiros, e logo que eu começo a estudar aquilo, eu começo a me debater assim, com questões absurdas. Primeira questão, e que nunca foi alvo de investigação, era como 7 pessoas, me chamou muito a atenção isso, e até hoje eu digo isso, que não se conheciam, poderiam se unir para matar uma criança. Veja, o Oswaldo Marcineiro, antes de qualquer coisa, sem que qualquer um deles tivesse um antecedente criminal ou qualquer resquício de personalidade violenta. Nenhum dos 7 tem. Todos eram pessoas adequadas dentro do seu ambiente social. Evidentemente, uns mais abastados que os outros, enfim, mas não havia entre eles um mínimo de relação íntima ou anímica que pudesse justificar a elaboração de uma seita, como nós tivemos na Califórnia, com o Charles Manson, onde você tinha toda uma estrutura feita para uma lavagem cerebral, para um preparo, para aqueles resultados dramáticos e trágicos que ele conseguiu, né? Aqui não, aqui você tinha um rapaz, que é o Oswaldo, chegando junto com o Vicente em Guaratuba, em janeiro de 92, monta uma tenda de artesanato e jogo de búzios, e conhecem a filha do prefeito, a Beatriz, que vai lá jogar búzios, como inúmeras pessoas foram, né? E a partir dali, em 4 meses, aconteceria uma tragédia dessa proporção de matar uma criança. Só que eles não conheciam os outros, não conheciam o Bardelli, não conheciam o Celina, o Davi não conhecia as outras pessoas, ele conhecia o Oswaldo, assim, porque ele também era artesão, né? Oswaldo não tinha um centro de umbanda tradicional na região, ou seja, isso me chamou muito a atenção. Como é que o Cristofolini, que não conhecia aquelas pessoas, ele era locatário da casa, como que o Bardelli, que não conhecia, como que a Celina, que não frequentava o Saravá, vamos dizer assim, ia se envolver naquilo. O segundo ponto que me chamou a atenção é que as religiões afro-brasileiras jamais, em tempo algum, apregou ou tem como culto a morte de pessoas, ou sangue, o uso de seres humanos. Isso era, e ainda hoje é um absurdo, é alvo de uma discriminação religiosa e até mesmo racial, porque se pensa que o fato de uma pessoa cultuar uma religião afro-brasileira possa vinculá-la ao culto ao demônio, que é o que não existe. São entidades dessa cultura, dessa religião, que tem que ser respeitada como qualquer outra religião.
E na época, nós estávamos ali numa linha divisória muito tênue, porque em 88 foi promulgada a Constituição da República. E a tortura, vocês sabem melhor do que eu, ainda era um método de investigação comum nas delegacias do país, em todas as polícias. Né? A ditadura ainda era muito recente, né? Era, nós estávamos saindo da ditadura. Em 85, Nós tínhamos tido a primeira eleição presidencial em 89, com o Fernando Collor. Em 92 já era o Itamar, mas era uma coisa muito... Era uma linha divisória de águas. Então, naquele tempo não tinha lei contra a tortura, embora já o Brasil fosse signatário desde 1969 de tratados para prevenção e repressão da tortura, isso era uma conversa para inglês ver. A tortura era usada em larga escala. Né? Por quê? Porque é o método mais fácil de você aplacar a consciência do investigador e do julgador, também, e também do acusador. Eu tenho uma confissão, eu não preciso de mais nada, pouco me importa como ela foi obtida. E se você imagine que se em 2021 nós não temos métodos científicos para apuração de crime no Brasil, a imensa maioria dos homicídios não tem autoria descoberta e não vão a julgamento, em 92 era muito pior. Eu vim agora escutando no rádio hoje um fato no Rio de Janeiro que cadáveres foram tirados do local do crime pela própria família. Quer dizer, então você imagine a desestruturação da polícia científica no Brasil, ela é grosseira. Até hoje, passados 30 anos, nós evoluímos muito pouco. Então, esses casos de violência, salvo quando a justiça criminal no Brasil, ela se move por dois extremos, igualmente ignominiosos, que é o clamor e a indiferença. O clamor, quando você tem no polo passivo ou no ativo da ação penal, uma pessoa de maior... uma repercussão social, por exemplo, o caso típico desse caso, quando era Sirena Bage, e outros tantos que a gente vê. Quando o réu é uma pessoa que tem alguma importância social, vamos dizer assim, sem dúvida, ou a vítima, esse caso vai ganhar destaque, esse caso vai ganhar maior importância, porque ele é midiático. Essa é a grande essa é a grande verdade. E aí nós vamos chegar lá, eu vou dizer que a mídia teve uma importância fundamental nesse erro judiciário. Ela é uma das forças de injustiça. Ela é, sem dúvida nenhuma. Até hoje ela é aquela prostituta que puxa o juiz pela mão. Ela arrasta o juiz, né? A mídia, ela força a opinião pública. Foi o que aconteceu nesse caso. E nós temos, como eu disse, o clamor de um lado e a absoluta indiferença do outro. Você conversava comigo sobre o caso do Bossi. O caso do Bossi caiu em indiferença por quê? Porque o pai do Bossi era um pescador e a mãe era uma moça que trabalhava num hotel. Ninguém se incomodou em investigar esse caso. O do Bossi era mais uma das crianças desaparecidas que eram muitas. Exato. No Paraná. Exato. Naquele ano tinham várias crianças desaparecidas. Né? Esse ambiente que eu enfrentei na época. Nós tínhamos no Paraná uma espécie de epidemia de desaparecimento de crianças. E aquilo gerava um constrangimento nas autoridades enorme. Porque quem é que está sumindo com essas crianças? Onde elas foram? A mídia cobrando. Pais e mães desafortunados, em desespero, cobrando nas autoridades. Ah, onde é que está meu filho? O que vocês estão fazendo para investigar? Absolutamente nada foi feito. O que é pior, além de as autoridades da época não terem feito nada, elas coadjuvaram um erro monstruoso. Esse caso foi feito para aplacar consciências, para ganhar prestígio político e carreirista. Tá? E não foi por falta de advertência. Porque os erros processuais que nós indicamos na época, que inclusive houve absolvição em 1998 no júri, estão lá. Eles não foram sepultados junto com aquele cadáver. Eles ficaram ali abertos, expostos para qualquer pessoa olhar. Tá? E ninguém se interessou. Um caso de uma complexidade ímpar, com inúmeras perícias,
teve uma solução simplória através da tortura, através da manipulação de uma investigação. Quando o garoto some em Guaratuba, o Evandro, há uma mobilização para se descobrir o que estava acontecendo. Então, o Grupo Tigre da Polícia Civil do Paraná, cujos delegados à época eram a doutora Leila e a doutora Adal, tinha um expressivo inventário de resultados positivos em sequestros e desaparecimentos. Foi chamado a Guaratuba pelo prefeito Aldo Abad, falecido Aldo Abad, esposo da dona Celina e pai da Beatriz. E esse grupo chegou na noite do dia 6 em Guaratuba. Esse é o marco central. Dia 6 ele chega em Guaratuba para investigar o caso e vão à casa da dona Celina. Naquela noite, naquela mesma noite... No próprio dia 6, desculpa, só uma coisa. O dia 6, o Evandro some, o prefeito chama o Tigre. Por que que não tinha sido chamado Tigre ainda para o caso Leandro? Essa é uma pergunta que eu não saberia responder, mas deveria ter sido feito. Por quê? Porque o Leandro acontece em fevereiro, né? O Leandro em fevereiro, né? O Leandro foi em fevereiro. Acontece o seguinte, o Leandro não, infelizmente, como as inúmeras crianças que padecem de violência nesse país, né, o Leandro não chamou a atenção. Porque ele era um menino de periferia, era um menino de Guaratuba, pobre, filho de um pescador. Então, ele era mais uma estatística para a Polícia Civil do Paraná, para as autoridades da época, que não se incomodaram. Sim. Já o Evandro era filho de uma família classe média de Guaratuba, com maior tradição... E além disso, ele reforça, ele serve como um reforço ao primeiro sumiço. O pai do Evandro trabalhava na prefeitura, não é isso? O pai trabalhava na prefeitura e a mãe trabalhava numa escola. Então eles tinham mais notoriedade, vamos dizer assim. Eu acho que a família Caetano era uma família mais tradicional em Guaratuba. Era uma família que tinha melhor acesso às autoridades, tinha meios para fazer aquela situação tomar uma repercussão maior e exigir, cobrar mais da polícia, do prefeito, enfim, de todas as pessoas, que aquilo fosse solucionado. Né? Além disso, quando você tem o primeiro sumiço, o segundo sumiço torna uma situação de pânico na cidade, né? Assumiu um, agora assumiu o outro, quem será o próximo? Então todos os pais começam a ficar numa situação de falar, meu Deus do céu, nós estamos com podemos a qualquer hora ter o nosso filho, o nosso irmão, o nosso sobrinho, enfim, levado embora. E isso também, evidentemente, acabou suscitando, na minha opinião, uma maior movimentação das autoridades, não só pela família do garoto ter essa possibilidade, mas também pela repetição, né? A repetição acaba gerando pânico. Mas a diferença entre os dois é essa: o primeiro não tinha capacidade, o pai não tinha nenhuma capacidade econômico, financeira ou social de se movimentar e exigir qualquer atitude das autoridades da época, embora tenha sofrido e padecido muito com o desaparecimento do garoto. Doutor, uma pergunta. Você não é tão mais velho que eu. Você entra no caso em 1994, o crime acontece em 92. E o que me choca, por exemplo, quando o Oswaldo me conta, é o nível de tortura que ele e o Davi me contaram, mas o Oswaldo me conta algumas outras partes também. Inclusive, por exemplo, os dois relatam que foram vítimas de tortura praticamente na frente de uma repórter, por exemplo, né? De uma pessoa da imprensa. Dentro do presídio. Dentro do presídio. E essa repórter não fez nada, o que eu, como jornalista, eu fico absolutamente chocado. Você...
Você sabia, quando você entra no caso, que eles tinham sido torturados? Ou a tortura deles, você só tem conhecimento quando você entra no caso? Minha pergunta é o seguinte, ninguém contava durante esses 2 anos que essas pessoas haviam confessado um crime sob tortura? Bom, veja, a tortura foi revelada por eles muito antes, né? Essa tese já tinha sido, não tese, essa verdade já tinha sido dita. É preciso, então, eu vou fazer um breve retrospecto para que as pessoas entendam. No dia 1 de julho de 1992, o Oswaldo e o Davi foram presos em Ubatuba sem ordem judicial. Tudo que eu disser para você aqui, eu provo. E tudo que eu disser para você aqui, eu desafio o Ministério Público do Paraná ou qualquer autoridade a debater comigo. Mas na prova, sem levar para o lado pessoal e sem vir com o misticismo de que o Exu, que o diabo e tal. Eu vou trabalhar na prova. Foram presos pelo grupo Águia da P2. Tá? O que acontece? A Polícia Civil passa a investigar esse fato e aparece aí no dia 6 de abril, vou voltar um pouquinho só para as pessoas entenderem a coisa. Dia 6 de abril, o Diógenes, que é um primo do garoto, vai à casa do seu Álvaro Baggio. Isso até hoje ninguém explicou. E fala para ele na frente do grupo Tigre: esse garoto vai aparecer morto em circunstâncias para que se faça um transplante com os órgãos retirados. Isso tem testemunhas no processo. Ele fala na casa do Aldo, na frente de todo mundo. Como é que ele sabia que aquele cadáver apareceria naquelas condições? Nunca se explicou isso. Nunca se explicou isso. Muito bem. A partir dali, começa uma investigação pela Polícia Civil, conforme determina a Constituição da República. Esse rapaz, o Diógenes, começa a obstruir a investigação. Prejudicando totalmente a investigação de várias formas. Primeiro, ele começa a panfletar a cidade contra a família Baggio. Panfletos da pior qualidade, tanto no conteúdo ideológico, quanto na maneira de escrever, enfim, horroroso. E solta 10, 20, 30 panfletos, nos quais ele afirma que a família Baggio teria participação nesse fato. E por quê? Porque ele recalca ou ressente um acontecimento da infância dele, na qual ele imputa à dona Celina Baggio o relacionamento extraconjugal com o pai dele, cujo resultado seria a separação dos pais do Diógenes. Isso teria lhe trazido enormes problemas na infância. Inclusive, não sou eu que estou dizendo isso. Ele revela isso perante o Tribunal do Júri em Curitiba. Muito bem. Esse recalque vai aflorando. Quando a Polícia Civil se aproxima num sujeito chamado Euclídio, esse Euclídio é a pessoa que indica a chave do cadáver. No dia 11 de abril, o cadáver é achado no mato e o Euclídio morava próximo. É o principal suspeito da Polícia Civil naquela época, era ele. O que o Diógenes faz? O Diógenes leva esse sujeito para morar na casa dele. Ele faz mais isso, para que a polícia não investigasse mais. Pegou o Euclídio e levou para casa e começou a mantê-lo. O Euclídio é o tal do Barba, que morava naquela famosa rua onde foi achado primeiro o Evandro no final e posteriormente se acha aquela ossada da menina com as roupas do Leandro Bossi. É o mesmo local. Esse indivíduo vai sendo investigado. Como a Polícia Civil, numa investigação complexa, não consegue em 2, 3 meses dar o resultado, porque estava se investigando vários fatos, inclusive terreiros de Umbanda. A Polícia Civil fez um relatório isentando de responsabilidade todos o Oswaldo, o Vicente e o Davi, dizendo que não encontrou nenhum vestígio que os vinculasse ao crime. Esse rapaz, o Diógenes, tio do garoto, passa então a fazer um dossiê, que depois se torna um tal de dossiê Magia Negra, com 10 laudas. Esse dossiê
que é feito pela PM do Paraná, né, é, acusando, entre outras pessoas, Beatriz, Oswaldo e tantos outros. Muito bem. Ele leva esse dossiê ao Ministério Público do Paraná. E o Ministério Público do Paraná, na época, pelo menos é o que se supõe, tinha um convênio, é de pasmar isso, isso é de pasmar, com a Polícia Secreta da Militar, que é o Grupo Águia da P2, convênio 01 de 90, de 1990. Então, era tão comum naquela época que investigações sigilosas fossem feitas com esse tipo de agentes do Estado, que o próprio Ministério Público tinha um convênio. Isso é tudo Paraná. Nós estávamos sobre a égide da Constituição. E uma coisa, uma coisa que é importante deixar claro, quem investiga é a Polícia Civil. Sim, não claro. Polícia Militar. Isso já militar é... Isso é óbvio. Inclusive por derrogação constitucional. A Polícia Civil é a Polícia Judiciária. A Polícia Militar é a polícia que é de confronto, de policiamento ostensivo. E aqui eu quero deixar claro que eu não estou fazendo nenhuma crítica à instituição da Polícia Militar. Não. A qual eu devoto o respeito e conheço oficiais e policiais muito honrados. Sim, nós também. Né? Aqui o canal trabalha muito com o policial militar. Não é o isso. Problema da Polícia Militar. O problema é que... Não. É um grupo de exceção da Polícia Militar. Então, que desonrou a Polícia Militar. Essa é a grande realidade. O que acontece? O Diógenes vai ao procurador da época, Celso Carneiro do Amaral, e conta uma história sem pé e nem cabeça. Como dizem os franceses, ele vai do asno ao galo. Ele fala tudo e não fala nada. Ele não aponta um fato concreto que pudesse justificar qualquer investigação contra essas sete pessoas. Até porque ele não fala do Cristofanini, ele não fala do Bardelli, ele não fala do Davi. Ele faz uma miscelânea falando de outras pessoas, da Andréia, que era a mulher do Oswaldo. Enfim, ele envolve todo mundo numa ficção. Eu posso dizer isso porque não tem um fato concreto ali. É uma peça de ficção macabra. Macabra. E essa peça de ficção foi a peça que derivou a investigação e é a grande responsável por esse erro judiciário. E o que é pior, as autoridades engoliram isso como se fosse uma coisa normal. De posse desse depoimento, o Ministério Público, através do procurador Celso Carneiro do Amaral, designa o Grupo Águia. O Grupo Águia era, na época, comandado pelo senhor, pelo oficial que era capitão, depois veio pelos bons serviços prestados, coronel, que era Valdir Copete Neves. Eu faço um parênteses para dizer aos senhores que estão nos ouvindo. Esse cidadão foi punido pela OEA por prática de crimes contra os direitos humanos no Paraná. Esse cidadão foi preso e condenado pela Justiça Federal por atos de violência contra trabalhadores no interior do Paraná e foi morto com tiros de escopeta após esse fato. Era um homem envolvido com violência, radicava na personalidade dele o uso da violência e da tortura como forma de investigação. Você veja que ele assume o caso, designa um grupo de 4 ou 5 policiais que vão a Guaratuba. Eles não vão a Guaratuba para investigar várias hipóteses que o Grupo Tigre estava investigando. Eles vão a Guaratuba para morar na casa do seu Diógenes Caetano, para usá-lo como exclusiva fonte de investigação, o que inclusive foi confesso pelo Silvestre, publicamente, que quem indicava as fontes de investigação eram Diógenes. Então, eles eram marionetes desse celerado, e eu digo aqui que ele é um celerado, tá? Para indicar Celina, Beatriz, Oswaldo e Vicente e Davi como autores do crime. A partir dessa indicação, eles não fazem nenhuma diligência, a não ser ir a centros de terreiros de Umbanda. Eles não investigaram ninguém, não investigaram hipótese de um tarado, de um serial killer, de um afogamento, nada, eles não foram buscar nada.
Eles foram direcionados, né, para indicar a prática de um ritual satânico através de um terreiro de Umbanda que sequer existia, de pessoas que sequer se conheciam. Muito bem. Ou seja, quem fez a investigação foi o Diógenes. Foi o Diógenes, exatamente. Junto com a P2, né, ele indicou a P2. O que é interessante, e aqui tem uma peculiaridade. Na época, o laudo de necropsia dessa criança, o caso é muito complexo, porque ele tem vai e vem, vai e vem. Esse cadáver, quando ele foi encontrado no dia 11... De abril. De abril. Ou seja, abril, alguns dias depois do sumiço. É, ele some no dia 6, segundo a denúncia, some no dia 6, teria sido morto no dia 7 e encontrado no dia 11. Quando ele foi encontrado no dia 11, o cadáver estava num estado de espostejamento absurdo, putrefação, enfim. Não é feito um laudo de achada de cadáver como deveria. O que acontece? Vão lá, descrevem, não descrevem o estado de putrefação, não descrevem o estado das larvas, não descrevem as lesões externas do cadáver, nada. Eles dizem que encontraram um cadáver. Esse cadáver é enviado a Paranaguá, onde o médico perito não tenho condições de fazer o laudo e vou mandar para Curitiba. Em Paranaguá acontecem três situações absolutamente sui generis. Paranaguá, para quem não conhece o estado do Paraná, é um porto que fica próximo a Guaratuba, é uma cidade maior do que Guaratuba e fica a cerca de 100 quilômetros de Curitiba, descendo a Serra do Mar. No Instituto Médico de Paranaguá, Instituto Médico Legal de Paranaguá, ocorrem Diógenes e o pai do garoto, Ademir. E o pai do garoto reluta em reconhecer o cadáver, isso tá, o próprio médico diz, que estava lá, e reconhece um cadáver no estado de putrefação. Eu não vou nem mostrar as fotos aqui, porque eu acho que o não pai é... Do Evandro. O pai do Evandro. Pai do Evandro. Um cadáver impossível de reconhecer, porque aquele cadáver estava absolutamente destruído pelo estado de putrefação, que já era uma putrefação na fase coliquativa. Ou seja, muito maior do que o garoto ter sido morto no dia 7. Exato, muito mais avançado. Incompatível com a data da morte no dia 7. Essas fotos, se você tiver e puder me mandar, eu consigo passar pela minha perícia aqui, porque no programa ao vivo, e fica o convite aqui para quem não viu o programa ainda, no programa ao vivo a gente tem a perita Rosângela Monteiro. Peço para ela, inclusive, analisar, poder falar sobre isso. A gente passa por outros médicos também. A doutora Rosângela vai poder dizer uma coisa para você, entre outros, ao analisar essas perícias, são inúmeras perícias, que nós decompusemos uma por uma na nossa revisão criminal, como eu fiz no júri atrás. Mas quando acharam o cadáver, tinha um fato inusitado. Dentro da boca e nos olhos tinha chumaços de algodão. Lá na floresta, quando ele foi achado... No local? No local de achada, tinha algodão na boca e nos olhos. Nunca ninguém justificou isso. Aí você pega o depoimento do Paranaguá, do médico, e diz: eu não toquei no cadáver e não coloquei algodão. Em Curitiba, ninguém justificou isso, tiraram aquele algodão e não falaram mais nada disso. Ou seja, quem colocou aquele algodão na boca, aquele cadáver ali? Bom, de Paranaguá, mais um fato inédito. Eles chamam uma dentista, a doutora Adaíra, que tratava as crianças do litoral do Paraná, não uma, mas várias, e por coincidência, Leandro e Evandro, através do sistema de saúde, o sistema único de saúde na época, o INSS. Ocorre que essa moça não tinha fichas de tratamento. Qualquer dentista que esteja nos ouvindo, a sua perita, me fugiu o nome agora. A Rosângela Monteiro. Rosângela vai te dizer: o reconhecimento dentário só pode ser feito através de fichas comparativas. O que é de uma obviedade enorme. O teu dentista não conhece a tua arcada dentária, nem a minha, nem a minha, sem que ele tenha lá os registros. Sim. Ele não vai saber. Isso é óbvio, né? Essa mulher vai e pega aquele cadáver, que depois vocês vão ver nas fotos que eu vou te enviar, usando, totalmente podre, abre e diz: olha, essa obturação fui eu quem fiz. Esse cadáver é o Evandro. Quer dizer, depois nós vamos ver que
todos os laudos que estavam no INSS foram falsificados. O que é mais grave? Esses laudos aparecem na mão da PM do estado do Paraná. Na mão de quem? Do Valdir Copete Neves. E o que o Neves tinha com estar com os exames do Instituto Nacional da Segurança Social do Sistema Único de Saúde na mão dele? O que ele pegou esse exame? O que ele fez com isso? Até hoje ninguém sabe, porque ele não esclareceu. Tá? O cadáver sai do Instituto Médico de Paranaguá 18 horas do dia 7, desculpa, perdão, 18 horas do dia 11 de abril de 1992, dia da achada, e vai chegar em Curitiba somente no dia 12, às 8 horas da manhã. Isso são os registros, saída de Paranaguá e entrada em Curitiba. Ninguém até hoje, nem o pessoal da época que fez o traslado do cadáver, da funerária, explica. O trajeto de 100 quilômetros tem demorado 12 horas. Aonde este cadáver permaneceu naquela noite? É uma outra questão que ninguém conseguiu até hoje explicar. Bem, o laudo de necropsia, e por que eu estou falando tudo isso? É só uma pergunta. O pai do Evandro reconhece sendo o corpo do Evandro nessa... Reconhece. Foi mas... uma mancha que ele tinha naquele estado. Você vai ver as fotos. Mas não fizeram exame de DNA? Fizeram depois. O DNA é a terça parte dessa comédia de erros. Né? E desculpa, eu não devia ter falado no começo, mas eu não falei. Eu sempre entrevisto como se eu não soubesse de nada, tá, doutor? Não, por aqui, porque eu quero que você me conte. Então, por isso eu vou te contando, por isso que eu vou chegar no DNA. Só queria explicar ao telespectador o seguinte. Eu estou fazendo uma cronologia para que se possa entender... É isso que eu quero. Como é que vai chegar na prisão? Sim, tá. Então, é preciso que os senhores entendam, desde a achada do cadáver até a chegada do IML, porque o IML é crucial nessa investigação. No Instituto Médico Legal, um cadáver em estado pavoroso de putrefação é submetido a uma das piores perícias médico-legais da história do Brasil. É horrorosa a perícia. Tá? E não seria só essa perícia que o Instituto Médico Legal do Paraná erraria. Também nas torturas eles foram, não digo coniventes, eu diria que eles foram lenientes ou omissos, os peritos da época. Mas o que acontece é que quando esse cadáver vai para o IML, ele é submetido então ao exame no dia 12. E esse exame demora para sair o relatório e ser formalizado, porque você primeiro faz o rascunho, faz o relatório. E havia uma grande dúvida entre os peritos na época, isso está, o próprio diretor da Polícia Civil revela, que muitos diziam que aquele cadáver havia sido alvo de uma ação mecânica natural, animais. Outros diziam que não, que ele havia sido morto e jogado ali. Enfim, essa discussão demora. O Grupo Águia, antes do laudo estar no inquérito, isso é fundamental entender. O direcionamento do laudo pericial, você sabe bem disso, ele é para o inquérito. Ele vai para a autoridade. Quem é o destinatário? O delegado que preside o inquérito. Pode estar até coadjuvado pelo Ministério Público, mas a presidência do inquérito está privativa do delegado da polícia. Né? Embora no Brasil hoje a polícia tenha cedido muito espaço para outro tipo de investigação, especialmente do Ministério Público. Mas isso não é o objeto do nosso debate. Esse inquérito, e com posse no laudo, o Neves vai ao IML, tira este laudo de lá, veja a loucura, e também tira o laudo de achada do cadáver, e desce para Guaratuba. Aí você vai entender por que os erros. Com base nisso, eles prendem, sem ordem judicial, no dia 1 de julho, às 5, o Davi, e às 6, o Oswaldo. Da manhã. Esses dois rapazes, 5 da tarde. Da tarde. Prenderam de tarde. Eles não prenderam, eles sequestraram. Sim. Né? Sequestro, isso é sequestro.
e eu provo que é sequestro. Tá? Nós vamos chegar ali. Esses dois moços são presos sem nenhuma prova material de que eles tivessem sido envolvidos no fato. Ficam desaparecidos durante 36 horas. 36 horas, ninguém sabe aonde eles estiveram. 36 horas. Eles foram submetidos a torturas bárbaras que deixaram marcas. É mentira quando dizem que essas torturas não deixaram marcas. Oswaldo Marceneiro tinha lesões no corpo de até 12 centímetros. 12 centímetros. Tá? Submetidos a choque, submetidos a todo tipo de serviço. O Davi aparece num vídeo acostado ao processo pela própria PM2, com o ouvido estourado por um tiro que o Neves deu do lado do ouvido dele, estourou o tímpano, a PM colocou um algodão porque sangrava. E assim ele é apresentado no vídeo. Assim, mas eu estou falando isso de fato que aconteceu. Que aconteceu lá. Eu não estou falando de fatos que aconteceram hoje, agora. Estão no processo esses fatos, minha gente. Não estão. Não eram fatos desconhecidos do Ministério Público, do Judiciário. Estão lá. 36 horas. Muito bem. É porque os vídeos deixam claro que eles foram torturados. Evidente, né? É claro. Mas aí são gravadas. Está na cara deles. Não são nem as fitas, são os vídeos. Aí você tem, no dia primeiro, o Oswaldo é levado para a casa do Stroessner, junto com o Davi. O Stroessner era o antigo ditador do Paraná, o ditador mais longevo, que mais ficou no poder. Era amigo dos ditadores brasileiros. Isso. Pela proximidade nossa com o Paraguai, ele vinha fazer verão aqui, né, em Guaratuba. E tinha uma mansão. Em 1992, a Polícia Federal do Brasil e a Polícia Militar usavam e usaram essa casa como um bunker de investigação. Isso não sou eu que estou dizendo. É o próprio diretor da Polícia Federal da época, Dr. Schweiger, que confessa que eles usavam isso como um bunker secreto para investigar. Veja onde é que nós estamos vivendo. É 92. Mas isso tudo aconteceu no Brasil. Tá? Ocorre que nesta madrugada nós temos um período interessante. A juíza de Guaratuba manda a sua escrivã ir ao local, e aí começa a farsa judiciária de três promotores de justiça, e que serão, eu já há muito tempo já gostaria de tê-los processado, eu não tinha materialidade, agora eu tenho. Nós vamos tomar medida contra eles também. Três. Esta fraude é primeiro perpetrada pela juíza, quando ela manda uma escrivã ouvir esses dois homens, sem ordem judicial, lá na casa do Stroessner de madrugada. Com base no depoimento do Oswaldo Marceneiro, na casa do Stroessner, é feito um pedido de prisão de Beatriz, Celina e Vicente. Este pedido de prisão é um dos maiores escândalos do processo. Ele é redigido em papel que não tem timbre, com a máquina que depois nós mostramos que é a mesma máquina que vai tomar o depoimento deles no fórum, ou seja, a escrivã estava lá. E é curioso, porque durante anos eu ouvi dos meus clientes dizendo: doutor, durante a tortura no Stroessner tinha uma mulher, e agora apareceu a mulher na fita, nessas fitas que surgiram agora, e que nós vamos chegar na frente. Era essa escrivã. Eles tomam esse depoimento, o depoimento não tem timbre, não tem o nome da escrivã, ela não quis se identificar. Meu Deus, isso faz parte do processo. E a assinatura do promotor é um doutor promotor de justiça, não tem identificação do promotor. Não tem o nome dele? Não tem. Está escrito doutor promotor de justiça. Sem timbre, sem nome de escrivã. Tá? Isso é um pedido de prisão? Pedido de prisão. Eu vou mandar tudo isso para você. Tá.
Eu fiz a revisão criminal, ela decanta isso. Uau. Ela expõe essas vísceras podres. Mas não, isso não veio agora. Quando elas foram absolvidas em 98, eu mostrei para o júri. E o tribunal aqui anulou o processo. Mas não vem agora. Vem desde lá. E nenhum juiz questionou isso. A juíza de Guaratuba estava envolvida na investigação, não ia questionar. Mas o nosso Tribunal de Justiça jamais olhou este processo como deveria ser visto. Ou ficou na mão de assessor, ou ficou na mão de gente que não tinha interesse em descobrir a verdade. Vou ver agora. Bom, isso vai para a juíza, num pedido de um parágrafo, se pede a prisão de Beatriz, Celina e Vicente de Paula. De madrugada. Aí você entende por quê. Aí começa a desatar. Os dois estão presos na casa lá das Civices, nesse momento. Às 7 horas da manhã, invadem e sequestram a Beatriz e Celina em Guaratuba. Do sequestro fazem parte o Grupo Águia da Polícia Militar e policiais federais. Federais. Estavam juntos para prender duas mulheres. Não tinham uma ordem de prisão. O coitado, no sentido de não no sentido pejorativo, mas no sentido de que não, nada podia fazer, que era o meu colega, o doutor Silvio Bononi, brilhante advogado, um guerreiro lá que trabalhava na prefeitura, se opõe à prisão e diz: olha, você não pode prender, cadê a ordem judicial? Mas como? Ah, não tem ordem judicial, então não sai. Bom, ou elas saem por bem ou você vai preso junto. Isso foi a tônica de vários lá em Guaratuba. Mas só eles não tinham aquela ordem de prisão mal feita? Nada. Aquela doutor, zero. Promotor, eles não levaram nem aquilo para prender? Nada, não levaram nada, porque não tinha dado tempo da juíza escrever o decreto de prisão. Aquela fraude lá do doutor promotor de justiça não tinha chegado fora. Ela foi feita de madrugada, eles precisavam instrumentalizar. Aí eu vou parar um pouquinho e vou te dizer por que eles não tinham ordem judicial. O inquérito que apurava a morte do Evandro Ramos Caetano tramitava em Paranaguá, porque a Guaratuba era a comarca, mas os promotores designados estavam em Paranaguá. Pois bem, no dia 30 de junho, tá, o promotor Bittencourt, que era o designado para investigar esse fato, estava com o inquérito em Paranaguá. Ele não estava em Guaratuba. Ou seja, como é que é possível você prender alguém sem ter um inquérito? Tá? Esse promotor estava tirando férias, ou seja, ele não tinha pedido a prisão de ninguém, especialmente num caso desse. Se você tivesse pedido a prisão de alguém, você não vai tirar férias. Segundo o colega dele, doutor Dalcol, eu estou falando isso por 4 depoimentos que o Dalcol prestou, esse promotor é a melhor testemunha de nós todos na defesa. Eu sempre disse isso, porque apesar dele ter participado de tudo isso, ele pelo menos teve a hombridade de contar o que aconteceu. O Dalcol diz o seguinte: no dia 2, Oswaldo e Vicente Davi já estavam presos. Às 11 horas da manhã, eu estava no Banco do Brasil, em Paranaguá, quando recebo um telefonema me dizendo que pessoas haviam sido presas em Guaratuba. Duas mulheres, Beatriz e Celina, mas não referia ao Oswaldo e Davi. E pediam para mim que eu deveria chamar o Bittencourt e levar o inquérito imediatamente a Guaratuba. Ou seja, um inquérito que investigava a prisão. Não tinha o laudo de necropsia e não estava sequer em Guaratuba na noite da prisão do Oswaldo e das meninas, da Celina e da Beatriz. Eles não tinham nada. Esse promotor revela que eles chegam ao fórum de Guaratuba às 14h30. E as mulheres chegam meia hora depois. Ou seja, não tinha inquérito. A Celina foi presa às 7 da manhã, junto com a filha. Ela foi apresentada ao Ministério Público às 15 horas da tarde.
Onde elas ficaram nesse intervalo? Ninguém sabe. Nós sabemos que foi na tortura, claro, as fitas mostram isso. Que foi no, não na casa do Stroess, né? Na outra casa. Na outra casa, exatamente. Que é ligada ao Diógenes. Só levaram os homens. Só levaram os homens para essa casa, o Davi e o Oswaldo. O Davi não foi torturado, nem o Oswaldo, na casa também do Diógenes? Foram torturados. Aquelas 36 horas. É agora que chega o problema, porque quando eles prenderam a Celina e a Beatriz, eles de fato levaram para o fórum. E elas foram sequestradas de dentro do fórum pelo policial Romário, sob a alegação de que elas corriam risco de vida. Né? Só que ele disse que tirou elas de lá às 8 da manhã, ficou rodando por Guaratuba durante 8 horas com ela, né? E depois devolveu no mesmo fórum que elas corriam risco de vida. É uma versão assim, tão estapafúrdia, tão vergonhosa, que é chocante que um juiz não tenha visto isso. Uma juíza viu, que é a juíza de São José. Nós vamos chegar lá também. Quando eles levam essas mulheres para o fórum, eles sequestram e levam para esta casa do tio, do pai do Diógenes. Lá na casa do pai do Diógenes estavam Davi e Oswaldo. O Davi viu a Celina e a Beatriz sendo torturadas lá. Ele disse que um policial mostrou para ele a menina, a Beatriz, nua, em cima de uma cama, e disse para ele: esta é a Bage. Se fizermos isso com a filha do prefeito e da família Bage, imagine o que eu posso fazer com você. Ocorre que eles gravaram primeiro uma fita, essa fita que está no processo. Uma fita cassete. Eles gravaram isso em fita cassete. Tá? Fizeram uma fita mãe, que nós chamamos de F1. Essa é a fita que tem toda a gravação. Nessa fita, eles cometeram, entre outras loucuras, né? Porque só posso atribuir isso à demência. O primeiro fato, eles gravam o Oswaldo sozinho, apanhando como um coitado. Depois eles vão gravar uma acariação entre Celina, Beatriz e Oswaldo. Esse é o ponto de toque do processo que sempre teve. A PM sempre afirmou, e o Ministério Público, que a coadjuvou também, que o Oswaldo nunca esteve junto com a Beatriz. Como é possível, então, que eles estivessem na mesma fita naquela manhã? A fita é a prova material disso. Ah, eles gravam, então, uma acariação entre os três, e o que é mais grave? Eles gravam mãe e filha sendo torturadas e acariadas. Você imagine uma mãe ver uma filha sendo supliciada por homens, quer dizer, homens no sentido do gênero. Sim. Que não são seres humanos. Não são humanos. Não são. Mas também não são animais, porque o animal não faz isso. O animal é melhor. É muito melhor, não tem nem dúvida. Como espécie, muito melhor. São monstros. Agora, eles gravam essa fita, espancam essas mulheres, devolvem ao fórum em estado deplorável, onde estavam os promotores de justiça. Vendo o estado dessas mulheres e com a PM dentro da sala, eles interrogam informalmente essas mulheres. Vejam a que nível descem as pessoas nesse momento. Essas mulheres não tiveram nenhum direito. Ninguém disse para onde essas fitas foram gravadas, quem gravou, em que circunstância gravou. A partir do momento em que eles fazem a fita, a PM2 decota a fita. Essa fita foi juntada ao volume 3, nas folhas 374, me lembro de cabeça isso, pelo promotor Cioff de Moura. É um decote da fita original. A fita original sumiu. A fita original é essa que apareceu agora com o Misa Azul. Em 2021. Isso, 2021. Ela foi subtraída, roubada, furtada, tirada do processo, e a defesa não teve acesso. Como as boas autoridades do Paraná também não tiveram acesso. Tá? E juntam um arremedo de fita no processo. O promotor juntou. E ali tem
já os indícios da tortura, tem o Oswaldo junto, tem a menina, ele dizendo para ela, confesse direitinho que eu não te ponho mais a mão. Estava lá. Mesmo nesse estado de circunstâncias, com uma prova ilícita dessa natureza, onde não se garantiu o direito ao silêncio, não se garantiu a origem, não se garantiu nada. Essa fita, ela padece de todos os vícios de ilicitude. Qualquer acadêmico de direito, marca barbante, sabe disso. Ela é absolutamente ilícita. Ela serviu para fundamentar acórdons do Tribunal de Justiça do Estado do Paraná. Ela serviu para fundamentar a condenação dessas pessoas. Ou seja, gravaram a tortura sem pudor, sem ética, e juntaram ao processo. Está lá no processo. E ali, neste momento, os homens são afastados, as mulheres, de primeiro momento, afirmam que houve tortura, que elas haviam sido serviciadas. Elas dizem isso desde o primeiro momento. Os homens são isolados, eles só vão ter contato com o advogado após 45 dias, quando estão presos e quando são apresentados à juíza dentro do presídio de Piraquara. Antes disso, eles são levados ao Instituto Médico do Paraná para serem periciados sobre as lesões corporais. Primeiro ponto, dentro do Instituto Médico Legal, que é uma instituição que deveria primar pela independência e isenção, foi gravado um vídeo que é uma das coisas mais pavorosas da história da investigação criminal deste país. As mulheres absolutamente destruídas, encostadas em uma parede dentro do Instituto Médico Legal, expostas à imprensa para que confessassem como se fossem verdadeiros animais de circo, bestas feras do Coliseu Romano, e a imprensa fotografando, perguntando e expondo. Atrás dessa cena absurda, isso que eu estou falando está tudo no processo. Você consegue ver a imagem de um sorriso sardônico, de um sorriso cínico, de um promotor de justiça, que era o senhor Offen de Moura, junto com a P2. A P2 as levou, entrou na sala dos exames, coisa jamais vista, junto com os médicos, para a inspeção. Foi dentro do ML, eles foram entrevistados, foram apresentados à imprensa, sem ter a menor possibilidade de se consultar sequer com um advogado. De modo cínico, alguns promotores disseram que eles inventaram a tese da tortura depois que os advogados assim instruíram. Cínico, mentiroso e calunioso, porque tudo que o Ministério Público fez nesse processo foi atacar a defesa e não se preocupar em descobrir a verdade. Essa é a grande realidade. A partir desse momento, eles são levados ao presídio, os homens e as mulheres. No presídio, são novamente torturados abjetamente para que confessassem nas acariações, porque começaram a fazer as acariações. E ali é que surge, numa dessas acariações, os maiores absurdos que me chamam a atenção lá em 94. É um preso dizer que matou aquela criança por asfixia mecânica. Vocês todos têm uma especialização, já hoje já sabem o que é asfixia mecânica, porque são pessoas especializadas, né, em processos, em trials, essas coisas todas que nós estamos vendo aí, para você, talvez seja o único canal especializado nisso, isso é muito bom. Não tínhamos isso no Brasil, especialmente naquela época. Quando esse rapaz confessa assim, aquilo me chama a atenção. Primeiro porque a asfixia mecânica, a ilustre perita vai mostrar, não diz nada como causa de morte. O afogamento é, enfim, pode ser tanto um acontecimento natural quanto mecânico, causado por ação do humano ou não. Ela tem várias espécies,
Ela vem aí o estrangulamento, ela vem o enforcamento, ela vem o tamponamento, a própria esganadura também. Enfim, as várias. Mas o que chama a atenção é que, como um homem como Oswaldo Marceneiro, cujo inventário fonético, e aí com todo respeito ao Oswaldo, era muito limitado. Ele falou que ele matou por asfixia mecânica? Fala isso no depoimento dele. Pergunta para a tua perita quantas vezes ela viu um interrogatório com termo técnico. Termos como incisão. É a mesma coisa que eu disse, ah, dei uma paulada, eu usei um instrumento de madeira, bati no osso occipital. Perguntar como é que você matou. O cara vai falar, matei com facada e não com objeto pérfuro cortante. Exatamente, é isso mesmo. O Oswaldo confessa dessa maneira, e aquilo é chocante, porque o inventário fonético dele não é um inventário técnico. Ele decorou, coitado. Inventário. Ele teve que decorar. Ele decorou. Sabe de onde que ele tira isso? Da P2. A P2 mostrava, ela tinha o laudo antes de qualquer pessoa. Ela mostrou o laudo para ele, e no laudo constava causa da morte, asfixia mecânica. Ah, mas é uma asfixia mecânica constatada por um único aspecto, a língua, que é... A língua para fora, boca dente rosado. Não, o dente rosado. Pergunta para sua perita, dente rosado. O dente rosado pode ser característica de asfixia mecânica? Pode. Mas ele é característica também da putrefação no cadáver. Não significa obrigatoriamente isso. Aquele cadáver que em princípio seria do Evandro, sim, a causa-morte dele, segundo o médico legista, seria asfixia. Asfixia mecânica. Mecânica, mas que, de verdade, ele não deve ter morrido de asfixia mecânica. Não, por quê? Porque ele não faz a explicitação, e aí começa a fraude mais grosseira, de qual é a espécie de asfixia mecânica. Sim. E olha, a espécie de asfixia mecânica é muito fácil de detectar. Se é esganadura, se é estrangulamento, o que é? E você pega o laudo, essa beleza desse laudo do Instituto Médico Legal, e vai ver o seguinte: lesões externas. Não tem uma lesão no pescoço. Está lá no laudo, não sei o que estou dizendo. Como é que ele morreu de asfixia? Tudo bem, poderia ser um travesseiro na cara, não, mas não é. Não. Podia ser um tamponamento. Mas pela característica das confissões, eles dizem que estrangularam o garoto, né? Então, você não tem fratura do mioide, você não tem lesão no pescoço. Mas eles não examinaram o pescoço. Não é verdade. Tem uma lesão descrita nesta beleza de estelau, na fúrcula external daquele cadáver, de 4 milímetros. Então, que tem que ser vista com um instrumento ótico. Eles atestaram essa lesão, ou seja, eles se debruçaram sobre o pescoço e não acharam nenhuma lesão no pescoço. Ocorre que, como eles constataram asfixia mecânica, a PM obrigou, disse para o Oswaldo, confesse aqui, ó, é asfixia mecânica. E o Oswaldo falou, asfixia mecânica, repetiu o que lhe foi dito, conforme as fitas mostram, né? Conforme as fitas vão mostrando, primeiro ele fala que matou sozinho, e aí depois não era mais só ele, aí já entra a Beto. Ele vai somando as fatos. A verdade é que nós temos hoje, naquela época nós tínhamos, inúmeras perícias no processo. Primeiro ponto, eles confessam que mataram o garoto dentro da serraria da família Bage na noite do dia 7 de abril de 1990. Serraria da família Bage, ela é localizada numa região mais distante de Guaratuba, à frente de um manguezal, né? À frente para a rua, porta posterior para o mangue. Ali morava, na época, uma família da dona Rosa Leite, e trabalhavam 25 pessoas com cartão ponto de registro. Ou seja, pessoas moravam e trabalhavam ali. O primeiro ponto: na noite do fato, a dona Rosa estava em casa. Então, qualquer investigação que fosse feita na serraria passaria pelo depoimento dela. Óbvio, se estava aqui. Ela nunca foi ouvida no processo. Ela foi expulsa da casa pelo major, pelo capitão Neves, à época, e pela P2. Eu fui encontrá-la muito tempo depois, em Joinville. Conseguimos uma escritura pública e trouxe para depor no júri. E ela me disse, doutor, não existiu trabalho nenhum.
eles me tiraram de casa. Porque se eu não falasse, eu seria envolvida no ritual. Nós fizemos um trabalho, que você vai poder, faço questão de te enviar em 3D da serraria, que mostra o seguinte: a impossibilidade total daquele local ter sido palco de um crime dessa. Primeiro, eles afirmavam que num quarto abriram o garoto, mataram, pegaram as vísceras e colocaram num alguidar. E esse alguidar teria sido colocado em uma casinha de santo encostada no muro que existia ali. Bom, primeiro ponto, no local onde esse garoto teria sido morto, não foi encontrado nada que justificasse a presença dele ali. Tinha uma mão de sangue na parede, que nem era do Evandro, era de um funcionário da serraria que machucou a mão. Não tinha nada a ver com o Evandro. Não tem uma prova de sangue do Evandro Caetano neste processo. Uma que ele esteve na serraria. A segunda, essa então é irrespondível. Se eles colocaram vísceras humanas de uma criança dentro de uma casa que fica exatamente 3 metros, 5 metros do escritório da serraria, isso no dia 7 de noite, as pessoas trabalharam normalmente no dia 8. E o que é interessante, elas não viram nenhum sinal de putrefação, larvas ou nada. Cheiro. Colocando vista, cheiro, nada, não tinha nada ali. Tanto que depois que essa casinha foi aberta, foi achada uma vela lá dentro. Não havia sinal de sangue nem de vísceras. E o que é mais interessante, para escapar desta insolúvel situação, irrespondível, o Ministério Público do Paraná, no júri, teve o desplante de alegar que a putrefação não se instalava por um motivo, porque o Exu não permitiu que as vísceras apodrecessem. Por isso não havia cheiro e por isso não havia qualquer sinal do crime na serraria. Ele esqueceu que o cadáver estava podre lá no dia 11 e esqueceu também que ele sustentava o DNA. Então, era uma acusação esquizofrênica. Não, mas como? Peraí, o Exu... A entidade? Isso. Agia sobre aquelas vísceras para impedir a putrefação. Por isso que as 25 pessoas que bateram ponto, que estiveram na serraria horas, né, no dia seguinte de manhã, ou seja, horas após a morte, a suposta morte, não viram putrefação, não sentiram cheiro, não sentiram nada. A grande verdade é que esse crime não aconteceu. E se o promotor falou isso do Exu? Ainda estou chocado do Exu. Não, é que ninguém riu na hora do tribunal. Ele não teve vergonha. Houve uma cena, se você me permite contar, júri, nós vamos escrever sobre isso até depois. O promotor levou 3 dias ouvindo o doutor Francisco, que era o perito que participou da elaboração do laudo. O perito não tinha como justificar aquilo lá, embora seja um catedrático renomado, talvez, se não a maior, uma das maiores autoridades da medicina legal desse país, ele foi o perito signatário, não foi o relator. Ele chegou e assinou o que o outro já tinha feito. Chamaram o professor da universidade, tal, homem muito inteligente, preparado. Durante os 4 dias, o promotor o interroga sobre as mais diversas coisas. E ao final do interrogatório, ele parte, então, para 2 coisas interessantes. Ele fala que, quando era promotor numa cidade do noroeste do Paraná, Paranavaí, ele viu, em Paranavaí, uma pessoa tomar 2 garrafas de cachaça no centro de Umbanda e não ficar bêbado. O perito responde para ele assim: doutor, o senhor está equivocado, trocaram o rótulo da garrafa ou o conteúdo. Aquilo, plenário, todo mundo viu. Mas, em seguida, ele emenda: doutor, o senhor não me fez essa pergunta lá em casa. Eu paro aqui. O Ministério Público ficou 30 dias junto com o perito ensaiando o depoimento. Ensaiou o depoimento. Eles ensaiaram o depoimento do júri durante 30 dias e o perito confessa. Nesse momento do júri, eu levanto, impugno o depoimento e peço a prisão de ambos por fraude processual. Eu queria pedir a prisão. A minha ideia era pedir a prisão do perito antes. Mas meu colega, que era uma pessoa mais velha, doutor Botelho, falecido, falou: não entra nessa e tal. E nós não entramos nessa briga com o perito. Mas ele fala isso. Eles tinham ensaiado tudo antes.
Eles faziam aquilo ali, nada mais era do que um teatro entre o Ministério Público e os peritos do processo. Né? Eles foram lá para fazer uma espécie de repetição daquilo que eles já tinham feito. Esse é o primeiro ponto. Em seguida, meu colega olha para o promotor e diz assim: Celso, você que é um perito em Exu, me fala sobre Exu, porque eu não sei. O promotor entra no jogo e diz: olha, professor Botelho, realmente o Exu deste processo existem vários, isso da caveira, da capa vermelha, vai falando. Ele descreve durante minutos, perante toda, os jurados, a juíza, todo mundo, se escuta, né? Essa legião do Exu, vamos dizer assim. Eu até me chamo assim, mas eu não tenho conhecimento, não estou desrespeitando ninguém aqui, por favor, não entendo mal. Não, não desrespeito, mas o Exu não vai, não dá, gente. O Exu, nem Deus, nem nada pode entrar nessa hora de um processo. Eu sei que o Exu é uma entidade metafísica, julgamento é pelo que me dizem, não é uma entidade do mal. Não é uma entidade do mal, não, jamais exigiria o sacrifício. Mas mesmo se fosse do mal, do bem, você está falando de um julgamento técnico. Claro. E ele, nesse momento, ele fala, e vou lhe contar mais, doutor Botelho, o Exu deste processo é o pior de todos. E o advogado fala: meu Deus, qual é o Exu? Ele foi bem assim. E ele fala: esse Exu eu falo os eréctos. O Botelho, que era um gênio, talvez o maior advogado que eu tenha visto trabalhar, emenda na lata dele: esse precisava baixar na minha casa. Eu falo os eréctos. Quatro dias de interrogatório caíram por terra abaixo, o plenário caiu, as pessoas riam, a juíza não continha o riso, porque ela... e o promotor ficou corado de vergonha, né? E os jurados riam, todo mundo riu, porque ele ficou quatro dias insistindo numa bobagem para falar de garrafa de cachaça, para falar de Exu, porque ele não conseguia falar e justificar a putrefação. A putrefação, e aí a perita que vocês vão ouvir pode explicar, nesse processo, aquele cadáver tinha três fases de putrefação: a colorativa, né, a liquefativa e a última, que já era a pior delas todas, quando o cadáver já está próximo da esqueletização. Né? Então você tem a parte colorativa, ela é inicial realmente, mas a coliquação, ela só ocorre quando há um determinado tempo de morte. Ah, e ali no litoral, pela umidade, haveria um retardo nesse tempo de putrefação, inclusive. Tá? Então, havia uma dissonância entre o tempo entre o que o laudo afirmava da putrefação e a suposta data da morte. Havia uma dissonância entre o local que ele podia ter morrido e também as perícias. O que é mais grave, a serraria indicada como local do crime jamais foi periciada. Não existe perícia na serraria. Não existe perícia na serraria. Veja que o delegado da Polícia Civil, que depois preside e finaliza a investigação, aquele arremedo de mentiras, o doutor Noronha, ele primeiro suscita dúvidas sobre a fita, aonde foi gravado. Ele nega a juntada do laudo aos autos, por ser extemporâneo, aquele laudo de necropsia conter erros. Né? E o que é mais interessante, ele mesmo diz que o local do fato não estava rígido e não era confiável. Está lá escrito isso no processo. Crítica severa, a própria Polícia Civil. Mas aí entra um outro detalhe. Quando eles veem que eles não têm, por causa da asfixia mecânica, que eles não têm a confissão, mesmo obtida sob tortura, compatível com o laudo de necropsia, porque o Código de Processo Penal é claro, a confissão por si só não vale nada. Você vai entrevistar, segundo você me disse, o ministro Gilmar, e ele vai poder falar, discorrer muito mais disso, porque é, sem dúvida, um homem de um brilhantismo e de uma inteligência muito acima da média, e que honra o Poder Judiciário brasileiro. A confissão, você pode confessar um crime, mas se você não tiver outra prova, ela não vale. Todo mundo sabe disso.
Como todo mundo sabe que uma testemunha só testes uns, testes nulos, também não serve. Mas nesse processo os dois serviram. O Noronha vê que aquela acusação não bate. Ele pega e faz um questionário para o doutor Francisco, esse mesmo perito lá de 98, que responde lá em 93. E ele, sem ver o cadáver, sem fazer a exumação, sem nada, ele começa a fazer um acerto das confissões com o laudo. Ele diz que tinha lesão no pescoço 30 dias depois, quando ele assinou o laudo, junto com outro perito. E eu posso falar isso com tranquilidade, porque o doutor Francisco é meu amigo hoje, em particular. Quando ele mesmo reconhece que não foi ele, foi o signatário, quando não tinha nenhuma lesão. Ou seja, eu tenho um laudo com o cadáver na mesa, na minha frente aqui, como estou contigo hoje. Você está me olhando, eu estou no paletó azul, você está com uma camisa escura, eu estou vendo, eu posso descrever. Você usa barba e tal, enfim, de óculos, fácil. Né? Perito é. O que o perito faz? Ele vê e relata. Vê e relata. Os olhos do juiz. Nada mais do que isso. Quando eles viram, eles não relataram nada no pescoço. 30 dias depois aparece um questionário dizendo que aquele cadáver tinha lesão no pescoço, contrariando o próprio laudo. Isso para justificar. Por quê? E o ineditismo disso. Pergunte para a perita quantas vezes ela vai ver isso acontecendo no processo. É raríssimo. Para poder acertar as confissões, para as confissões baterem. Tem uma pergunta explícita lá. As confissões são compatíveis com o laudo? E o perito diz sim. Ele não pode falar isso. Quer dizer, então, desde o início, o processo é um amontoado de mentiras. E aí você tem, em paralelo a isso, a imprensa marrom. E eu quero aqui, mais uma vez, fazer uma ressalva ao jornal Gazeta do Povo, a Folha de São Paulo, e a jornalista Vânia Maravelt, que inclusive ganhou o prêmio ESSO, pela coragem de ter desnudado esta fraude. Vânia foi brilhante, como até hoje é, uma jornalista excepcional, porque foram os três jornais, os três órgãos de mídia, os únicos que se opuseram. Quando a Gazeta do Povo revelou a fraude aqui, pasmo, que ano foi o Diógenes isso? Reuniu... Oi? Que ano? Em 93. Ah, tocaram 93 fogo na já sede... começou. Ah, claro. 93 tocaram fogo na sede histórica da Gazeta do Povo aqui em Curitiba. Quem é que estava na frente? O Diógenes. O mesmo Diógenes que, junto com Euclídio, foi tocar fogo na família, na serraria da família Bage depois. Está processado, está nos autos. Eles foram lá e tocaram fogo na família, na serraria da família Bage. Tá? Esses erros todos vão se sucedendo. E eles precisam, então, alguma coisa que possa justificar em juízo. Aí vem a denúncia, em tudo isso que eu estou te dizendo, e a denúncia rola um sujeito chamado Irineu Venceslau, que era o guardião da serraria, presta quatro depoimentos. Quatro. Um de frente do outro. No primeiro, ele não conhecia ninguém, não sabia. No segundo, ele diz que aquilo aconteceu na Sexta-feira Santa, que em abril de 92 foi no dia 17. Ele diz que viu, essa é uma testemunha que no fim diz que viu. Ele não diz que viu, ele diz que viu as pessoas lá naquele local. Mas ele não diz que viu o menino, ele não diz que viu o ritual. Ele falou, ó, na sexta-feira eles estiveram aqui, mas foi no dia 17. Desculpa, eles, os sete estiveram ali? Não, ele disse que viu pessoas, mas que entre essas pessoas estavam Bardelli, Celina e Beatriz. Ele não sabia, ele não conhecia Oswaldo, ele não conhecia Vicente, ele não conhecia Davi, não conhecia Cristofolino. Muito bem. Porque o Bardelli, inclusive, era funcionário da serraria. O Bardelli era o chefe dele. Esse cara não mora dentro da serraria, ele mora fora. O que eles preferiram? Olha a maldade, olha a perversão dessa gente. Você falou incompetência. Isso é doloso. Não estou falando aqui de um erro judiciário comum. Estou falando de iniquidades. Tá? É diferente do que você ter um erro judiciário por um equívoco na interpretação, por um equívoco no reconhecimento. Não. Aqui eles plantaram a prova. Eles pegaram
não ouviram a mulher que morava no centro da serraria, dentro, a 5,5 metros do local do suposto ritual, e ouviram um guardião que morava fora. Por que que eles fizeram isso? Porque esse rapaz tinha problemas mentais. Está provado lá. Ele prestou 4 depoimentos diferentes. No 4º depoimento, veja a loucura disso. Ele descreve o nome do Oswaldo, do Vicente, do Davi e do Cristofolini, pessoas que ele nunca tinha conhecido. Falando que muito estavam bem, lá. Que estavam lá e que ele viu todos eles naquela noite. Essa testemunha teria também sofrido tortura para testemunhar a favor do que a polícia queria? Ou foi só... Foi coagida. Mas espere. Em determinado momento, uma colega sua, agora não me lembro, acho que é da SBT, vai entrevistar esse sujeito. E ele fala, olha, eu quero dizer a verdade, eu não vi nada, eu estava internado no hospital e eu fui coagido por 3 pessoas. Por 2 policiais e um homem que tinha um defeito no braço. Que lá, eu não estou estigmatizando ninguém. O promotor do caso tinha um problema físico. Isso não é estigma para ninguém. Não, ele é característica. É uma característica, exatamente como os óculos. Ele se referiu a isso. E essas pessoas entraram na minha casa e disseram, se você não contar a verdade, como eu quero que você conte, você vai ser indiciado junto com eles. Então você vai falar o que eu quero. Então por isso que ele aparece com o nome. Ouvimos, esse cidadão foi ouvido no júri. E ele contou a mesma história perante o Ministério Público e a juíza. Foi induzido. Eles preferiram pegar uma pessoa que tinha tido um problema de meningite na infância e que, infelizmente, tinha problemas mentais e colocaram essa pessoa como testemunha do processo. Tanto que ela nunca mais foi usada. Ela cai na denúncia e depois é simplesmente esquecida por causa desse fato. Nem no julgamento ele aparece. No julgamento eu chamei. Você que não o promotor, quem chama é a defesa. É a defesa. O Ministério Público não chamou Diógenes, o Ministério Público não chamou Irineu, o Ministério Público não chamou Edésio, não chamou ninguém. Chamou outras pessoas, chamou peritos e felizmente, eles chamaram o promotor Dalcol. Isso eu dou mérito a eles. Se não fosse ele chamar o Dalcol, nós não conseguiríamos identificar a fraude das prisões. Esse rapaz, que é um senhor já falecido, inclusive, confessa que foi induzido e que aquilo não estava lá. Ele diz mais, eu estava no hospital em Guaratuba naquela noite porque eu me intoxiquei. E eu entreguei para a juíza um documento provando isso. Bom, eu vou até o hospital, peço a guia, e não tem guia de internamento dele no hospital. Como que não? Se teve lá, não. Tive lá, fui tratado, o irmão confirma, todo mundo confirma. O registro do hospital sumiu. O registro do internamento dele some no hospital de Guaratuba. É esse nível de prova que nós enfrentamos. Você imagine o que eu enfrentei naquela época para reconstruir isso. Porque eu disse isso para o Ivan é um rapaz brilhantíssimo, mas ele conseguiu remontar isso de uma forma muito melhor do que eu, porque eu não tive meios de avançar com o que eu fazia. Era uma investigação defensiva que eu esbarrava. O Neves era, na época, major, ostentava a P2 um prestígio enorme. O governador do Paraná continuou sendo Roberto Requião. As forças que investigavam os fatos eram totalmente diversas. Até um adendo aqui, doutor, só uma coisa. O Ivan Mizanzuk é o jornalista e professor de história que fez o brilhante podcast Casa Evandro e graças ao Ivan Mizanzuk, de alguma maneira, posso dizer isso, que esse caso retomou as conversas e chegamos às fitas em 2021 que provam, de fato, a inocência que o doutor Antônio estava provando todos esses quase 30 anos de trabalho. Eu estou fazendo algumas eu estou rememorando o caso até chegar nas fitas, né? Eu quero esses detalhes todos. As fitas você vai chegar lá também. Isso, elas têm essa noção. Aí eles fizeram uma perícia, por exemplo, eles diziam que o garoto foi sequestrado pela Beatriz, pela Celina e pelo Oswaldo, na manhã do dia 6. Enquanto na manhã do dia 6 a dona Celina estava em Curitiba com um álibi provado, né? Nós vamos chegar nisso.
No dia 7, eles dizem que depois de espostejar aquele cadáver, mutilar e tal, eles jogaram aquele cadáver dentro de um veículo Escort, o mesmo. Esse veículo foi desmontado. Uma criança que tinha 4, 5 litros de sangue jogada naquelas condições no porta-mala ia deixar vestígio indubitavelmente. O Escort seria da Beatriz. Escort da Beatriz. Não acharam nada. Ou seja, não há uma prova nos autos que o Evandro tenha estado com essas pessoas. Nenhuma. Na serraria, no Escort, nada. Não tem uma prova pericial. A serraria não foi sequer periciada. Veja o desleixo, né? A simplicidade com desleixo. O Judiciário do Paraná tratou esse caso com uma simplicidade com desleixo. Essa foi criminoso, uma, né? Ou com uma simplicidade, eu diria assim, descompromissada, né? Mas é uma pergunta que eu quero entender aqui, é uma coisa que eu quero entender. Quando a gente diz que foi simples, não deu tanto... Você tira quase... foi quase sem querer, vamos dizer assim. O que eu quero dizer é, para mim, tudo foi muito pensado. O que eu queria entender é... quando o Oswaldo... O Oswaldo é o primeiro a ser torturado, ele e o Davi, correto? É. Quando eles são torturados para confessarem algo que eles nunca vão confessar, porque eles não sabem o que é, essa história... desses 7 envolvidos, já existia? Alguém já tinha escrito essa história e fala essa história que eles têm que confessar? Eles têm essa história foi inventada por... essa história já existia... História, na cabeça do Diógenes. Ele escreve no dossiê Magia Negra, né? Ele cria essa história, envolvendo outras pessoas, inclusive, de que é um ritual. Quando a PM passa a tortura... ela começa a fazer a indução das confissões. Você pode pegar as fitas, como vocês vão ouvir, a fita original, que foi tirada do processo, a clara indução das pessoas para que elas confessem conforme o Diógenes falava e conforme o laudo. Eles querem criar uma versão que se justifique de acordo com aquilo que o Diógenes vinha criando e com o que os laudos estavam mostrando. Ou seja, tanto que o Oswaldo não sabe confessar, ele vai apanhando e não sabe o que falar, o Davi não confessa nada, o Davi chega ao ponto de dizer eu fui no local, mas me chamaram para o sacrifício de um bode. Quando eu cheguei lá, tinha uma criança, eu quis sair, a dona Celina não deixou. Veja a loucura de você aceitar isso. Né? Uma pessoa dizer que chega no local, então ele não conhecia ninguém, ele foi chamado para compor um número num trabalho desse, quer dizer, não tinha vínculo com ninguém. Quem é que chega no local e vê uma criança sendo morta e não sai correndo, não chama a polícia e diz que é um bode? E por que esses 7? Por que o envolvimento, por que envolver Celina, Beatriz, Oswaldo, Vicente, o Davi, o Bartelli, o Cristofolini, por que esses 7? Tinha um interesse, você já me contou do caso, por exemplo, do Diógenes, que tinha um rancor qualquer da infância, de uma separação, uma pseudo-separação dos pais por conta da Celina. Mas e o resto? Por que essas pessoas... O 7 é um número emblemático, né? E o 7, esse ritual, a partir do momento em que a PM entra, o Neves, ele tinha uma loucura pelo número 7. Porque Neves, né, invertido, seria 7. Então, ele achava que o 7 era o número da vida dele. Então, ele cria a ideia. Porque, veja, muito mais plausível que a Andrea, que era a mulher do marceneiro, tivesse nisso, que o Antônio Costa, a Margarete Costa, pessoas da ligação do Oswaldo, pudessem estar processados, e não a dona Celina, que nunca tinha sequer pisado para ver cartas com o Oswaldo Marceneiro, não conhecia o Oswaldo. Não o Sérgio Cristofolini, não o Bardelli. O que acontece é que quando essas coisas as torturas vão acontecendo, eles dizem que pagaram 7 milhões para Vicente e Oswaldo. Foram quebrados os sigilos dessas pessoas, da serraria, de todo mundo. Todas as instituições financeiras do Brasil mandaram informações,
Não há uma prova da existência desse pagamento. Zero. E aí, quem pagou, quem pagou, quem pagou, quem pagou, você vai escutar na fita o cara dizendo, quem pagou foi o Bardelli, porque o Bardelli era o gerente da serraria. O PM diz isso para o Oswaldo. Eu já sei que foi o Bardelli que te pagou, porque o Bardelli era a pessoa que fazia os pagamentos da família Bayer. Ele cai, esse coitado, desculpa falar assim, sem nenhuma responsabilidade. Um rapaz que era um pai de família, gerente de uma serraria, nunca praticou um ato de violência na vida. Ele é envolvido, assim, numa voz... Não, quem pagou foi o Bardelli. O Cristofolini, ninguém sabe como é que ele vem para o processo. Alguns dizem que foi porque ele foi inquirir o Neves sobre a prisão dos homens, que eram locatários dele, e o Neves falou, não temos nenhum, vai esse aí mesmo. O Cristofolini não tinha nenhuma relação com o Bardelli, com a família Baggio, com ninguém. É o que eu estou dizendo, eles não se conheciam. A Celina, ela entra nisso por indicação exclusiva do Diógenes. Ela é a Beatriz. Não há outro indício, não há nada que vincule a esse tipo de... Você dizer, não, mas lá na casa dela foi achado. Foi feita busca e apreensão, não tinha nada. Foi feito inúmeras buscas, não acharam sangue. Você falou do DNA. Fizeram DNA no alguidar, fizeram os instrumentos, não foi encontrado sangue. Ah, tem sangue de primata. Vejam que é inconclusivo. Pergunta para a sua perito por um laudo. Peraí, tem sangue de primata onde? No laudo, são três DNAs, né, que vieram para o processo. O primeiro, os dois são inconclusivos. O terceiro afirma que naquele alguidar não é possível identificar o sangue, se é sangue humano ou de primata. Ou seja, é inconclusivo. E muito menos se era do Evandro. O que, né? Que é o alguidar? É a palma da mão que estava com sangue? Não, o alguidar é um tipo de um jarro, né? uma bacia onde são feitas as comidas de santo. Tá. Então eles pegaram os que estavam na casa do Oswaldo e fizeram ali uma perícia, uma raspagem para ver se tinha sangue humano. Não conseguiram constatar nada. Então, é inconclusivo. Sabe o que o promotor disse? Que o fato de ser inconclusivo incrimina os homens. Eu não entendi como é que um laudo inconclusivo podia incriminar alguém. Ah, porque não tem conclusão, então também pode ser que não, mas pode ser que sim, pode ser que seja o Evandro. Não, mas, bom, mas nessa dúvida tem que ser em benefício do réu, não tem uma coisa assim? Mas não tem dúvida. Não tem dúvida, é inconclusivo. Não existe dúvida. É inconclusivo, é absoluto, não tinha nada. Os instrumentos que disseram que foi para o crime também não tinham relação com o fato, não tinham sangue, não tinham nada. O DNA, ele é feito, na época, com três losses gênicos. Hoje isso não se usa mais. Quer dizer, ele para a época, até poderia se justificar, mas ele é muito fraco. Segundo, não há uma cadeia de custódia, ninguém viu aonde foi, como foi feito, o que foi levado para o perito, porque ele demora muito tempo para fazer isso. Você veja que nesse livro, A Bruxa e o Soldado, o Romário afirma que eles estavam prontos para dar cabo do Diógenes se o DNA viesse negativo. Está escrito isso lá por ele mesmo, porque eles estariam presos pelo que eles fizeram. O Romário é um dos policiais. O cara que gravou a fita. Tá. É os caras que gravaram as fitas. Ele era o encarregado disso, um dos PMs. Ele fala isso. Nós estávamos jantando na casa do Diógenes o dia que saiu o resultado do DNA. Para a sorte dele, o DNA deu positivo. Qual o resultado? Eles estavam investigando. Resultado de DNA do quê? Do corpo do Evandro? Do Evandro. Eles estavam tão preocupados que aquilo pudesse dar negativo que eles pensavam até em fazer uma maldade para o Diógenes. Por quê? Eles continuavam lá com o Diógenes. Eles estavam agregados com ele. Eles estavam grampeando a família do Diógenes. Nós recebemos uma fita junto com esse material que tem lá uma conversa da mulher do Diógenes com uma parente sobre o caso. A PM estava grampeando o Diógenes também, ou seja, a própria PM tinha sérias dúvidas se não seria o Diógenes um dos responsáveis ou mentores, ou tivesse qualquer envolvimento com esse fato. Ou até então, perceberam que estavam sendo feitos de idiotas por uma pessoa. Exato. Eles sabiam que estavam sendo feitos de idiotas. O problema é que, quando isso chegou aonde chegou, né?
não dava para voltar atrás, era um ponto de não retorno. Você tinha pego a mulher do prefeito e a filha. Isso não tem problema, porque Guaratuba não é uma cidade do Paraná, não era Curitiba, não era capital, Londrina, Maringá, Ponta Grossa, não. O problema é que elas eram de uma família tradicionalíssima do Paraná. Uma família, a família Bage tem uma tradição histórica nesse estado, de bons serviços, de gente humilde, de gente trabalhadora, e que migraram para o Brasil para trabalhar, e que honram a colônia libanesa desse estado, e a colônia síria também. Então, não tinha como voltar atrás. Eles chegaram a um ponto sem retorno. Aí, eu tenho que caminhar, eu tenho que levar essas pessoas à condenação. E o tribunal, vendo todas essas barbaridades, porque eu denunciei isso tudo lá atrás. Deixa eu só... Desculpa, você vai voltar, mas eu só preciso... Só para a gente... Você pôs um ponto que eu preciso só ter certeza. Você falou que os sete foram escolhidos por serem sete pessoas, porque o Neves... O capitão, então, capitão Neves, o número, isso, nome dele, ao contrário, era Seven, então ele gostava do número 7, então ele precisava ter 7 culpados? Ele precisava de 7, ele tinha uma loucura pelo número 7. E por isso 7 milhões? Por isso 7 milhões, 7 horas, não é possível. Isso é uma loucura, isso é loucura. Às 7 horas da noite... com 7 pessoas e uma criança de 7 anos. É isso. Era ele que criou essa loucura. Por isso que ele, inclusive, inventa o número... Que o Evandro teria sido morto no dia 7. Isso. Às 7 horas, na serraria. Isso. Não é que é chocante, eu estou até repetindo. É chocante para mim que uma pessoa com esse tipo de mentalidade seja capitão de qualquer coisa. Coronel. Depois, coronel. Mas na época era capitão e vira coronel. Mas assim, esses 7, você me contou que o dossiê do Diógenes que conta essa história que eles estavam querendo encaixar, sim, nos culpados. Mas no dossiê do Diógenes eram 7 pessoas? Não, eram mais. Então, porque como cai na mão do capitão Neves, então, aí ele pega e fala, não, mas eu quero que sejam 7. Ele escolheu 7, ele tirou várias pessoas. Tem alguma lógica política para o envolvimento dessas 7 personagens? Porque a Beatriz e a Celina, prefeito. O Davi era presidente da Associação dos Artesãos. Tinha algum poder... Tinha alguma coisa? Tem alguma coisa política? Ou é já aí a gente que está indo por uma conspiração? Olha, eu vejo a questão política, na verdade, envolvia o seu alvo. Né? Eles criaram a ideia na confissão da... quando falo confissão, é entre aspas, né? Sim, não, lógico. Quando você escuta a Beatriz sobre tortura, ele pergunta para ela, por que esse ritual? Ela fala para obter riqueza e força política. A dona Celina diz o seguinte, para eles serem mais pais de santo. Né? A Beatriz diz, ela que dá um contorno político. Mas a verdade é o seguinte, a família Bage era uma família abastada, não precisava disso. A serraria não tinha nenhum problema financeiro na época. Segundo, na época não havia reeleição, então o seu Álvaro não poderia nem se candidatar novamente à prefeitura local. Então, se criou... uma motivação, porque não havia motivação. Né? Então, precisa ter uma motivação. Exatamente, se criou essa motivação. Eu não vejo, eu vejo um envolvimento político de um outro aspecto, ele é muito pior. Ele parte diretamente do comando das cabeças da época no seguinte sentido, eu quero uma solução final para esse problema de criança no Paraná. Eu preciso trazer uma solução final. A expressão que eu estou usando é a solução final é aquela usada pelos alemães. Né? E não, eu preciso solucionar. Exato. Eu não preciso do culpado, eu quero alguém para responder. Isso veio, você vê, aí começa a ver. É a primeira vez na história do Paraná que um governador vai publicamente dizer que as pessoas são culpadas e dizer cai por terra a farsa da defesa. O Requião fez isso. Agora ele está tentando dizer que não. Mas o vídeo... está lá mostrando isso. Aliás, né? Nós convidamos o Requião e convidamos o secretário de Justiça à época, de Segurança à época,
Pavete. E o Diógenes, nós convidamos os três para dar entrevistas, a gente não teve até agora nenhuma resposta. Porque eu convido porque... Você tem que dar um contraditório. Exatamente, mas não estão nos respondendo. E o que é bacana, você está sendo uma pessoa correta, humana e também formal. Tudo que você está fazendo, eles não deram aos acusados. E você está dando a eles. Tudo que eles não deram aos acusados de presunção de inocência contraditório, você está fazendo agora. Né? Isso é uma lição para eles. Porque isso é uma advertência ao público jovem que está nos ouvindo do que aconteceu no Brasil, que pode acontecer de novo. Porque o erro judiciário, partindo de pressupostos como preconceitos obtusos sobre religião, preconceitos sobre condutas morais das pessoas, se influenciam muito mais os processos do que as pessoas podem imaginar. E também, concurso público não dá carteira de boa-fé e boa índole para ninguém nesse país. Passou do momento, há muito tempo, o passado recente mostra isso também, de que muita gente que fez seu concursinho público aí, quando senta no cargo, inverte totalmente as coisas e passa a fazer maldade. E aqui aconteceu exatamente isso. Porque eu vou te dizer uma coisa, isso podia ter sido evitado se esse processo fosse estudado. O dossiê, a Polícia Civil fez o inquérito do Grupo Tigre, isentando todo mundo de responsabilidade. E esse inquérito ficou escondido no Fórum de Guaratuba durante anos. Eu descobri esse inquérito por uma sorte, que é o tal dossiê 10, onde é a investigação do Grupo Tigre. E por que ele é importante? Porque lá está a isenção de responsabilidade do Oswaldo, a confirmação de álibi do Oswaldo, e o que é mais importante, a destruição da principal testemunha de acusação, que é o seu Edésio, que agora eu gostaria de falar. Sim. Como eles não tinham nenhuma prova, durante a investigação, não tinha uma testemunha que justificasse aquilo. Nenhuma. Aparece na denúncia o nome Edésio da Silva, que era um pescador de Guaratuba, um toxicômano habitual com apontamentos criminais. O sujeito vai em juízo e profere uma das calúnias mais perversas, amigo da família Devandro, ligado à família Devandro, mas calúnias e audiógenes mais perversas de todos os tempos. Ele foi industriado pelo Diógenes. O próprio Diógenes diz isso. Eu encontrei o Edésio e eu que levei para depor. Veja, o Edésio afirma que no dia 6, pela parte da manhã, ele viu Celina, Beatriz e Oswaldo com o garoto dentro do escorte da dona da Beatriz. Isso foi a pedra de toque em todo o processo. Ele afirma isso sem ter sido ouvido na investigação. Ótimo, não tem problema. Ah, se eu dizer isso é uma formalidade. Não tem problema nenhum. Ocorre que ele, o Diógenes, diz que levou esse rapaz para ouvir pelo Samir Baruto. Quem é Samir Baruto? Promotor um dos promotores do caso, um dos três. E o Samir Baruto não colocou ele no papel com esse tipo de informação, dizendo que dona Celina, Oswaldo, enfim. Durante anos, esse cidadão passou incólume. O Aldo entrou em pânico, um ponto de pânico tão grande de ver a filha e a mulher ser viciadas, que ele chegou, inclusive, a procurar esse rapaz através de um terceiro para que ele falasse a verdade. Foi um erro que o Aldo fez. Isso não é. Mas era um desespero de um pai vendo uma filha e a esposa na cadeia por um fato que elas não cometeram. Tudo bem. Nós tínhamos um documento no dossiê 10, porque o que o Edésio disse? Eu saí de casa para ir a um material de construção, que eu não me recordo o nome. Comprar material para fazer um puxado na minha casa lá em Guaratuba. Tá? Bom, e no caminho eu cruzei com o escorte, estou vindo na rua de bicicleta, olhei, vi no carro a Beatriz, a Celina, o Oswaldo e o garoto, o Evandro. Esse é o depoimento. Ele reconheceu o Evandro? Reconheceu o Evandro dentro do carro, que passou por ele na rua. Ótimo. Muito bem. O que foi feito por um advogado que trabalhava conosco, o doutor Kaminski, já falecido? Ele foi no material de construção. Porque o Edésio disse o seguinte: eu comprei todo o material e me foi entregue. Ele foi. O que acontece?
Nós temos uma declaração da loja que não, o Edésio não comprou nada naquele dia. Não existe recibo, não existe nota fiscal e não existe a obra na casa dele. Ele não tem prova que ele estava naquele local. É a única testemunha. Desde o direito romano, se sabe que o ministro Gilmar vai poder dizer isso para você melhor do que qualquer pessoa. Um testemunho não serve para nada. Testes unos, testes nulos. Esse rapaz afirma que viu. Muito bem. Eu o chamei, porque não foi o Ministério Público, eu o indiquei como testemunha para o júri. Quer dizer, você é louco. Como é que se indica a principal testemunha de acusação? Eu indiquei. Esse rapaz foi destruído no tribunal. Nós mostramos. Ele entrou em tamanha contradição, que até o Ministério Público reconheceu depois, tamanha contradição, que ele afirmou ao final. Isso eu tenho na mão, documento. Eu não tenho certeza de nada. Eu não sei se eu vi alguma coisa. Ele falou, eu não me lembro, eu não sei, mais de 20 vezes. Eu não me lembro mais desse fato. Mas o Diógenes disse que foi ele que levou o senhor. Eu não me lembro se eu tive com o Diógenes. Mas o senhor disse isso, eu não me lembro. Mas lá atrás o senhor disse que tinha a Beatriz dirigindo a Celina do lado. Depois o senhor já disse que era a Celina com Oswaldo e o Vicente de Paula aparece dentro do carro, sendo que nós tínhamos prova que o Vicente no dia 6 estava em Curitiba. Veja, essa era a testemunha que eles pegaram. Não disse nada. E essa testemunha foi encontrada... Foi encontrada e colocada. Mas ele chegou e falou, eu vi, ou eles também teriam coagido ele a dizer não, que viu? Ele não disse que foi coagido. Ele não disse que foi coagido. Isso ele não disse. O que que acontece? Depois dessas inúmeras contradições, o tribunal do júri, na época, julgou que ele tinha que ser preso por prestar falso testemunho. Quem presta falso testemunho ao júri é preso na hora. Sim. 5-2. A única testemunha que foi reconhecida isso. Muito bem, elas foram absolvidas e ele julgado como falso testemunho. Agora, pasme. No segundo julgamento da Beatriz Abage, aqui em Curitiba, porque o primeiro foi anulado, equivocadamente, por um erro de interpretação... Por que foi anulado? Porque qualquer pessoa sabe que a defesa não sustentou que o corpo não era do Evandro. Aquilo foi uma estratégia que eu usei, porque quando eu vim para fazer o júri de Dona Celina, eu disse ao professor Botelho, e ela confirma isso, numa reunião, ele disse o seguinte, você vai fazer. A única questão que eu coloquei foi o seguinte, com todo o respeito, professor, nós já trabalhamos juntos, trabalhamos na PUC e tal, eu quero carta branca. Ele falou, não, você é o cara que vai fazer. E eu usei a estratégia de seguinte, eu vou bater na prova pericial e vou tangenciar com o corpo. E vou sustentar simplesmente uma negativa de autoria. O que aconteceu? O Ministério Público se prendeu ao corpo, ficou uma hora e meia falando do corpo, do DNA, e blá, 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 e eu abro o júri, está lá, flash. Aliás, essa fita existe ainda hoje, uma parte da nossa sustentação, graças a Deus, porque esse júri foi todo gravado e pago pela defesa e pelo Ministério Público. E nós não tivemos mais acesso a essas provas porque eles ficaram. E exatamente a defesa, no júri, alguém pegou uma caneta e rasgou toda a fita, aquela fita de VHS, passou a caneta em cima para que ninguém tivesse mais acesso. Não sei quem fez isso, mas estava na mão do Ministério Público. Enfim, no júri eu entro dizendo o seguinte, se o cadáver é de Evandro ou não, isso não me interessa. Elas não mataram. E isso eu posso provar. E isso eu vou demonstrar. Então eu neguei a autoria. Eu sabia desde o início que eu não podia, por pior que fosse aquele DNA, por mais duvidoso que seja, que fosse realmente a materialidade do crime, em relação a ser ou não Evandro, com falsificação de exame dentário, com erros no laudo, com uma série de coisas, desproporção entre a idade do cadáver e o tamanho, o calção, uma série de outras coisas que a gente podia discutir horas aqui, que são muitos erros, eu sabia que o DNA, por ser na época a maior prova científica, eu não podia enfrentar aquilo no júri. E eu tinha muito mais material para negar a autoria e bater em pontos estratégicos, foi o que eu fiz, do que ficar. Ocorre que o tribunal, na época, nós fomos fazer, o júri era inquisitação complexa. Os senhores que estão em casa nos ouvindo,
Hoje o júri responde culpado e inocente. Só. Esse modelo americano que vocês veem no filme e tal, muito melhor. Projeto do nosso querido René Dotti, o professor René. Na época não era assim. Na época os quesitos eram complexos. Você tinha que responder se no dia tal, na hora tal, tal. O que aconteceu? O primeiro quesito dizia se no dia 7 de abril de 1990, no interior da serraria, foi praticadas lesões contra Evandro Ramos Caetano. Os jurados disseram não, mas eles não negaram o cadáver. Eles negaram o local e negaram o crime. O que, que aconteceu? Eu, no júri, fui o voto vencido na ordem formal quesito. Eu disse isso para a juíza. Doutora, vai dar problema, porque esse júri pode gerar. Não deu outro. O Ministério Público acabou usando isso e conseguiu anular o primeiro julgamento e trouxe. Esse julgamento, aliás, em 98, que durou 35 dias, teve à frente uma juíza brilhante, que era a doutora Marcelise Weber Lorit. Ela era de uma formação cultural muito sólida, juridicamente também. E por que durou 35 dias? Porque ela viu que aquele processo merecia uma atenção especial. Tanto que o promotor já sabia que ia durar 15, no mínimo. Mas durou 35, porque a prova toda foi decantada ali. Na abertura desse júri, aconteceu o primeiro fato importante. Quando eu estava adentrando ao plenário, junto com o promotor, que até aquele momento era nós conversávamos, depois do júri nunca mais falamos, ele levou isso para o lado pessoal. Já falecido, inclusive. Havia um capitão e um coronel da PM parados na porta de entrada do plenário. E dentro do plenário estavam os rapazes da P2. Dentro, três da... Olha como é que foi o júri em 98. Eles ficavam cercados de três P2 dentro do plenário, do Ministério Público, e dois P2 que participaram da investigação na nossa frente ali, nos olhando, nos afrontando. Eles estavam no júri. Era esse o nível. E eu, quando vou entrar, o capitão e o coronel batem continência para o promotor. Nossa. Coisa risível. O Unamuno, o Miguel, o grande Unamuno, na época da Revolução Civil Espanhola, ele tem uma frase brilhante, ele falou: triste destino de um homem que só sabe marchar. Quando ele olhava a história. Isso é brilhante, é sensível e também é triste. É real, né? E esses caras vêm e querem me revistar. Eu disse: você não vai me revistar, eu sou advogado. E me coagiram ali. Me coagiram abertamente, está gravado, inclusive. Para quê? A intenção talvez fosse já mostrar para a defesa o que poderia acontecer se nós insistíssemos em levar o Neves a depor. Ele não foi. Olha a arrogância dessa gente em 1991. Eu arrolo uma. 98, então, 98. A juíza convoca e o cara não vai. Ele não prestou depoimento, ele não foi. Eu fui coagido na entrada. Essa moça, que era uma moça na época, né? Mais nova que eu, tinha 33, ela devia ter uns 30 anos, se tivesse isso. Ela só não deu voz de prisão aos dois por pouco. Ela expulsou os dois do fórum e garantiu o advogado. Essa moça, depois do júri, foi alvo de uma campanha infamante por parte de alguns promotores e por parte da minha, e da P2. Olha o que fizeram com ela. Essa a mãe juíza? Dela, a juíza de Guaratuba, de São José dos Pinhais, a doutora Marcelina, foi perseguida por alguns promotores, está aqui provado isso, que suscitaram a suspeição dela por um motivo. Eles colocaram os mesmos policiais que torturaram dona Celina e Beatriz para investigar a mãe da juíza. Sabe por quê? Porque a mãe da juíza era frequentadora de um templo de Umbanda. Eu acredito que algumas pessoas que Umbanda estão nos ouvindo agora. Sim, pasmem, que perseguição terrível. Essa polícia secreta continua trabalhando para o Ministério Público em 91. Filmam a mãe desta moça lá, desta juíza, e o promotor liga para ela, está aqui, inclusive, atrás de mim, o processo com essa prova, com a fita, e diz: ou você sai do processo, ou eu vou juntar a fita. Ela saiu do processo. E ele
não cumpriu o prometido e juntou a fita dos ovos. Isso trouxe um problema tão grave para ela, que ela foi, depois foi a corregedoria aqui do judiciário, foi para cima dela, embora ela tenha sido reconhecida como não fosse suspeita, colocaram um ex-oficial da PM, que era então desembargador, para investigá-la dentro do tribunal. O que acarretou para essa moça foi o seguinte: um abalo psíquico irreversível, ela foi aposentada da magistratura. É mais uma vítima, não são só sete, são vários. É Aldo que morreu, é Marcelise que foi afastada da magistratura, tem muita gente que ficou pelo caminho vítima dessa gente. Então, olha o nível, para você ter uma ideia, quando a tortura foi falada, foi aberto um procedimento no 4º Distrito, aqui de Curitiba, para apurar a tortura, e o Ministério Público, então, manda abrir uma investigação para ver se houve procedimento, que tem a participação do Conselho da Condição Feminina. Veja que, nesta época, já, o Conselho da Condição da Mulher do Paraná já havia integrado, reconhecido as torturas. A Igreja Católica do Paraná, pela sua mais alta autoridade eclesiástica na época, Dom Pedro Fedal, também já havia dito que aquilo era um erro. A Igreja Católica, o arcebispo metropolitano, falando isso, e entre outras autoridades. Bom, o Ministério Público sabe quem é o promotor que vai investigar sobre tortura? É o mesmo promotor que acusou na denúncia. Ou seja, ele era ele vivia um drama de príncipe dinamarquês, entre ser ou não ser. Porque a partir do momento que ele dissesse que havia tortura, ele anulava a denúncia que ele assinou, né? E prendia os policiais que andavam com ele por Guaratuba, inclusive dentro do ML, dando risada do sofrimento alheio. Então, evidentemente, esse rapaz não tinha nenhuma condição de presidir uma investigação isenta. Na investigação, as mentiras são tantas, mas são tantas, que eu fico impressionado que um delegado de polícia civil que presidiu aquele inquérito tenha aceito. Mentiras como aonde eles ficaram, aonde eles estiveram, não foi perguntado sobre a fita, não foi sobre o paradeiro, nada. O inquérito que apurou as torturas é uma vergonha. Mas ali aparece uma das mentiras mais interessantes. Porque o Neves, para dizer que não havia torturado os presos e que não havia estado com eles no dia, porque o major disse que não estava lá em Guaratuba. Ah, não, não estive lá, não estava com eles, eu nunca fui na serraria, nunca tive contato com eles. Está ótimo. Tem uma fita dele com o carão do bicho, ele era ruivo, né, na época, dentro da serraria, na madrugada do dia 2 de julho de 92, com o Oswaldo Marceneiro. Eles levaram o Oswaldo para tentar reconstruir o crime e tentar ver se achava algum vestígio do crime. Claro que não acharam. Coitado, não sabia de nada. E comeram ele no cacete lá dentro, né? Então, essas mentiras todas que se avolumavam no processo foram indicadas pela defesa. Elas estão lá, elas são claras. Nós não estamos aqui diante de um erro judiciário. Nós estamos diante de uma iniquidade. Por exemplo, para manter a condenação da Beatriz Avage, o Tribunal de Justiça do Estado do Paraná usou o depoimento de Edésio, contrariando mais de 30 testemunhas idôneas de Guaratuba que diziam que no dia 6 a dona Celina estava em Curitiba, contrariando dois policiais civis do Grupo Tigre que afirmavam que ela estava em Curitiba e que na noite do dia 6 ela não estava lá no dia 7. Eles só levaram em consideração o depoimento de bicicleta? Só da bicicleta. Um depoimento. Que ele, que é inclusive, grave. Foi depois colocado como... Isso. Mas sabe, como falso testemunho. Falso testemunho. Mas é aí que eu quero tocar com você. Exatamente. Sabe qual o depoimento deles, o tribunal aqui usou, do Edésio? Exatamente esse que ele foi tido como falso testemunho. Exatamente o depoimento no qual ele diz: eu não sei o que eu vi. Está lá. E esse depoimento serviu para manter a condenação da Beatriz e do Vicente. Aí já não está mais em jogo policial militar, promotor de investigação, juiz de instrução. Está um órgão colegiado do Tribunal de Justiça do Paraná. Como é possível
que essas pessoas não tenham olhado isso. Pode até falar, olha, você está cometendo sincericídio. Não estou cometendo sincericídio. É até uma expressão cunhada pelo ministro Gilmar. Não estou cometendo, estou falando a verdade. Eu fiz a revisão criminal e coloquei todos esses fatos lá dentro. Tá? São vergonhosos. E não tenho problema nenhum em dizer, se for o canto do cisne aqui no tribunal, que seja. Agora, essas pessoas têm que ser expostas. Esse sistema de justiça maquiavélico, doentio, que é feito no Brasil, não pode mais ficar sem ser objeto de uma exposição e principalmente de uma fortíssima discussão por parte da sociedade. Não é possível. Isso é um fato de 30 anos atrás. De lá para cá, a questão dos crimes chamados crimes violentos evoluiu muito pouco. Doutor, eu tenho certeza absoluta que muita gente está presa aí sem ter responsabilidade criminal nenhuma. Concordo. Por erros de peritos, por preguiça de juízes, por indiferença do Ministério Público. Uma boa parcela das pessoas presas. Inclusive, uma pergunta. O primeiro julgamento foi em 98. Eles ficaram presos até o julgamento? Ficaram presos até o julgamento. Até o julgamento. Aí, em 98, eles são inocentados. Saem. E aí, em 98, eles vão para outro júri, em 2004. 2004, isso. 2004, com uma condenação dos três rapazes. Aí, em 2011, daí tem o júri do Bardelli e do Cristoforini, que foram absolvidos. Acho que, se não me engano, é 2007. Não tem, me perdoe. Não tem problema. Mas 2004... 2011, daí a Beatriz é condenada de novo. Em 2004, eles são condenados... O Vicente, o Oswaldo e o Davi. Eu me afastei do processo em 98 por motivos de estudo e trabalho. Eu precisava fazer uma especialização. Aquele processo não tinha mais como suportar a pressão e o trabalho. Então, esses júris todos eu não fiz. Eu fiz um júri só, 98. Que é o júri da absolução em 91. Aí, mas você vê aí uma contradição já que mostra o erro. Como é que pode uma denúncia dizer que as sete pessoas estavam no mesmo local, com divisão de trabalhos, enfim, participaram sete em coautoria? Tá? Tem quatro condenados e três absolvidos. Quer dizer, quatro absolvidos e três condenados. Está errado. Se todos participaram? Claro. Quer dizer, não poderia ter essa... Só isso já seria suficiente para que as pessoas pudessem questionar o processo. Né? Evidentemente que o Tribunal do Júri aqui, no segundo julgamento da Beatriz, um julgamento que nós levamos 35 dias para fazer, foi feito em dois. Tá? Dois. Depois não adianta vir, mas pois é, e papapá. Como justificar, como eu já vi muita gente querendo justificar. Em dois dias você não consegue trazer ao corpo de sentença um processo de mais de 5 volumes. E com essa complexidade... Não, era isso que eu falei. Ele é tão complexo de personagens, de dinâmicas e tudo mais. Uma pergunta. Qual teria sido a dinâmica inventada pelo Neves, Diógenes? Qual foi a dinâmica? Eles teriam matado na serraria... A dinâmica é a seguinte, o sequestro do garoto teria ocorrido no dia 6, pela parte da manhã. Esse garoto teria permanecido no dia 6, das 10 da manhã até as 19 horas do dia 7, encarcerado dentro da serraria. Lembrando que pelo que eu já falei, morava uma mulher, uma família e 25 pessoas. Ele ficou guardado lá, ninguém viu. E quem teria sido encarregado do encarceramento dele seria o Bardelli. Tá? Só que o Bardelli tem álibi formado para esse tempo todo e ele não ficou na serraria. Daí, no dia 7 à noite, eles teriam se reunido lá. O Davi teria sido convidado para matar um bode, que era um sacrifício de um bode, chegou na criança. Ele falou, tudo bem, vamos matar uma criança. É porque é normal, né? Normal, faz parte, a mesma coisa, bode, criança, a mesma coisa. E aceitou ficar. A morte, então, teria ocorrido no dia 7. Eles teriam colocado os restos mortais num alguidar, numa panela, guardado na serraria. Ninguém achou esse alguidar, ninguém achou nada, nenhum vestígio. E o cadáver, então, teria sido jogado
lá nessa rua, na Rua das Palmeiras, no fim dela, onde foi localizado no dia 11, e com o algodão na boca e por nos olhos. E por que a Rua das Palmeiras? É longe? É perto da serraria? É longe. Nós fizemos, na revisão criminal, nós fizemos aí um mapeamento disso através do Google, né? Aproximadamente 2 quilômetros e pouco do local. Mas o que é mais interessante é que esse local é onde vai aparecer aquela ossada um ano e meio depois, né? Que depois falam que seria do Leandro. Apareceu a ossada do Leandro Boss porque tinha a roupa do Boss. Então, primeiro ponto, os 7 estavam pretos, né? Esse é o primeiro ponto. Não tem como aparecer lá depois. Não tinha como. Segundo, era de uma menina. Até hoje, a Polícia Civil do Estado do Paraná, as autoridades não sabem quem era essa menina. Mais um crime, certo? E como é que as pessoas, e como é que as roupas do Leandro foram aparecer junto lá, né? Então, até hoje ninguém respondeu isso. O que é mais interessante, e é de pasmar, é que no meio disso tudo, a PM quer tirar a confissão de toda do Leandro Bossi. E você vai ver que o Davi, durante a tortura, eles começam a perguntar, eles confundem o Leandro com um garoto que sumiu em Curitiba, que é o Guilherme, e fazem o Davi confessar que matou o Guilherme no dia da morte do Leandro. Então, o próprio investigador é tão desastrado que ele troca os nomes, Guilherme por Leandro. E o que é mais grave, eles confessaram que mataram o Leandro Boss, né? Então, essa confissão está lá. E não foi feito nada. Então, ou houve prevaricação das autoridades não investigar o envolvimento deles com isso, ou então as autoridades viram que aquela confissão não tinha qualquer valor, o que é verdade, que não tinha mesmo, ao ponto da Polícia Civil reconhecer isso, e abandonaram a hipótese de que o Leandro tenha sido sequestrado e morto por eles. Então, nós chegamos à seguinte conclusão. Se não valia para o Evandro, para o Leandro, por que valeu para o Evandro? Agora, como é que o Diógenes sabia da fita? O Diógenes fala dessa fita, agora vamos chegar nas fitas. Os senhores que estão nos ouvindo, nos autos foi juntada uma transcrição feita pela PM de uma conversa que eles tiveram, muito, com certeza, uma conversa bacana, com a Beatriz, com o Oswaldo e com a Celina, tá? No cativeiro. Eles juntaram isso, o Ministério Público juntou. Ou seja, eles entregaram isso ao Ministério Público. E editada, né? Já uma fita editada. Editada. Essa edição nós chamamos de fita 2. Por quê? A fita 1 é a original. Essa foi subtraída do processo. Nenhum promotor zeloso, esses acusadores zelosos, perguntou para eles, mas cadê a fita original, isso aqui é uma edição? Porque ninguém perguntou. Nenhum juiz que despachou os autos perguntou aonde foi feita, quem fez, quais são os interlocutores. Principalmente, a PM relutou anos em entregar as informações de quem investigou. Tá? Ninguém perguntou nada disso. Esses juízes todos que despacharam, deram penas altíssimas e tal, nunca perguntaram na fita. Pasmem, nossos espectadores, no júri do Oswaldo, do Vicente, do Davi e da Beatriz, foi lhes dado uma atenuante da confissão espontânea por causa desta fita. Essa fita foi usada pelo desembargador no tribunal, mas é uma fita que, primeira coisa, hoje, para você gravar alguém, você tem que primeiro ler os direitos constitucionais dessa pessoa. Dizer, olha, você não precisa falar nada contra você. Isso é o básico, tem processo e processo anulados. Vocês vão ouvir aí um dos maiores juristas da história desse país falar sobre esse aspecto. Você pode perguntar isso para ele. Não leram para elas nem isso. Leram, moeram na pauta. E nenhum julgador questionou isso. Daí deu uma atenuante de pena com base numa prova ilícita. Esse é o estado deste processo. Isso é uma vergonha. É uma vergonha. É horroroso. Sob qualquer ponto de vista, este processo é uma das coisas mais vergonhosas, horrendas e violentas da história do judiciário desse país. E aí nós temos, volto a insistir nisso, o que foi feito na base podia ser resolvido com boa apreciação da prova. Todo mundo se deixou levar pelo pânico satânico. Uns por medo, outros por conveniência, e outros porque achavam
que aquela confissão, sem pé e nem cabeça, tinha valor. Agora que apareceram as fitas originais, que foram subtraídas dos autos, tem uma fita, que essa é chamada de F3, onde o Vicente de Paula é torturado na beira de um rio. Nessa fita, os policiais foram tão descuidados que eles estão batendo no Vicente, enquanto o fundo você escuta Águia 1, e o cara está sendo torturado. Está lá, é só ouvir. Quer dizer, ela está sendo periciada, nós vamos... O que falta hoje para entrar com a revisão é a perícia fonética. Porque eu não quero que alguém maliciosamente venha justificar dizendo essa fita não é autêntica. Né? Talvez eles pudessem dizer como é que nós ressuscitamos o Vicente de Paula, né, para fazer uma fita agora. O Vicente morreu na cadeia, de câncer na cadeia. Sem ser reconhecido, sem ser reconhecido pelo menos publicamente agora como inocente. Então, esse já seria um fato. Como é que eu peguei essa fita agora e ressuscitei o Vicente? Haja vista, ele já está morto. Mas como eu sei que vai haver maledicência, eu peguei, não tem problema nenhum, vou fazer um áudio de fonética. O senhor vai me contar daqui a pouco como é que vai ser esse futuro. Eu queria entender uma coisa. Como que essas fitas apareceram e por que essas fitas apareceram só agora? Bom, essas fitas, elas só apareceram agora porque elas são a prova de um crime de tortura, que na época não existia, mas... Né, existia o crime, né? A prática existia. Não era tipificada. Né? As autoridades podiam fazer o que quisessem e saíam impunes com um mero abuso de autoridade ou lesão corporal, ou alguns que se cediam mais respondiam talvez até por homicídio. Eu não me recordo de ninguém condenado por isso naquela época. Enfim, então por isso... Mas principalmente porque essas fitas evidenciavam a ilicitude da prova. Né? Se essas fitas viessem ao conhecimento do judiciário e de outra parte do Ministério Público, isso geraria uma revolta. Como gerou? A imprensa questionou isso. Só aquele trecho que está nos autos era suficiente para você ver a tortura. Tanto que bons jornalistas questionaram isso lá. Isso aqui está tudo errado, gente. Peraí, os caras não se conhecem entre eles. Tem um cara que tem uma marca de 12 centímetros... o choque na mão, a marca de Elimec, né, da perícia e tal, isso tudo passou despercebido, passou ao lado. Tá? Então, por que elas foram? Por causa disso. E o que é mais incrível é que a P2 gravasse essas fitas, né? Que elas tivessem o desplante de gravar essas torturas. Ocorre que elas ficaram guardadas. O Mizanzuki fez um trabalho brilhante. Porque, como eu digo, na época, eu, além de ter um escritório, minha família para sustentar, eu não tinha estrutura para chegar a esse nível de detalhamento. Eu sabia que existia outra fita? Sim. Esses dias o promotor veio numa entrevista, acho que na Secretaria de Justiça, dizer que eu profetizei. Ele é muito cara de pau, tá? Porque ele não é homem de falar isso na minha frente. E ele sabe por que eu profetizei. Porque eles sabiam que a fita estava guardada nos porões da PM. E eu realmente denunciei, porque eu vi nos autos. Primeiro, o promotor da UPOL dizia que havia outra fita. Segundo o policial federal Benjamin dizer que houve outra fita. E a testemunha da algibeira deles, o Diógenes, falou várias vezes que a PM tinha outras gravações em mãos. Não falou uma, falou várias vezes. Então ele tinha que justificar como é que o homem tido por eles, aí, o seu Paulo Markovics, como inteligente, sabia que existia essa fita. Eu não sou profeta, eu estava nos autos. Quando esta fita F2 sumiu do processo em 98, o Ministério Público não quis a juntada. Eu consegui, com outro jornalista, uma original. Não me pergunte como ele tinha essa original. Eu juntei. Foi feita uma inspeção judicial. Dois promotores, um escrivão, a juíza e os advogados. Todos concordaram que a fita guardava absolutamente conexão com aquela que tinha sumido dos autos. A outra F2. Muito bem. Perderam o júri. Sabe o que eles fizeram? Eles pegaram esta fita e mandaram para um perito, em sigilo, pagaram um perito para periciar a fita. Lá na Bahia, quando a perícia veio contrária a eles, eles sonegaram o laudo dos autos. Sonegaram o parecer dos autos. E ele sabe disso. Veio me desmentir. Sabe por que nós tivemos acesso a essa perícia, que era contrária a eles? Porque o perito veio fazer aqui no Paraná dar um curso, falou, eu fiz uma perícia aqui para o Ministério Público, no caso Evandro, e aquela fita é original, é boa, é blá, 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 blá. Aí nós pedimos, e só então eles juntaram.
senão eles não teriam mostrado nunca para a defesa. E aí, meu amigo, é depois de 98, em 2000, em 2004, 2005. Então não venho dizer que isso era culpa só da PM lá. É um encadeamento de mentiras, de ocultações, de maldades. Tá? O promotor chegou ao ponto de dizer publicamente que no Paraná todas as crianças teriam sido mortas pelo Oswaldo e pelo Vicente. Sem prova nenhuma, nenhuma prova. Imagine uma pessoa que escuta isso e depois ele disse, agora eu tenho dúvidas se os outros cinco realmente são culpados. Mas ele acusou, quer dizer, antigamente eram sete, agora cinco ele já não sabe. Ah, ele manda um ofício para outro promotor agora, recentemente, de Guaratuba, para apurar a tortura. E o promotor de Guaratuba disse que não tenho nada a apurar porque está prescrito. Quer dizer, esse tipo de gente que está acusando, é esse tipo de gente que está com a acusação em mãos no processo dessa gravidade. Então, quando todos esses fatos estão demonstrados, e tudo que eu falei aqui, eu não tirei da minha cabeça. Não é uma criação, é tudo do processo. Onde estavam? Essa fita estava guardada com alguém, essa pessoa não entregou? Essa fita estava guardada... Podia ter entregado antes, tinha resolvido em 2004. Não, mas a fita estava guardada, provavelmente, com um policial militar, que por agora, eu não sei o que não me disseram, mas o que não me fala, não revela a fonte, e eu respeito o claro, jornalista... Claro, nem pode, lógico. Não pode, claro, ele está certíssimo. Eu acredito que seja uma pessoa que a consciência pesou, né? E resolveu entregar. Mas estava falando de jornalista, uma jornalista colega sua, num determinado programa aí, disse o seguinte, olha, a tortura não diz que alguém é culpado, não mostra que elas são inocentes. O jornalista que cobriu... Eu vi essa entrevista. Eu vi, olha, essa entrevista é vergonhosa. Isso, é a jornalista falar isso, é um absurdo. Eu queria inverter a pergunta para ela. O que a tortura prova, então? Como é que você pode, uma pessoa sendo submetida a estupro, uma pessoa sendo submetida a choque, tendo marcas nos pênis, na mão, tomando tapa, tendo o ouvido perfurado, qual é a credibilidade do depoimento? Eu sou pai, Deus me livre, acontecesse com um filho meu, eu contaria até que matei um papa, que eu preguei um prego. Eu diria que eu sou Osama Bin Laden. Qualquer pessoa em tortura fala. É o que existe de mais terrível é submeter a um ser humano ao tratamento degradante e humilhante da tortura. E tem gente que pensa assim. Tem gente aqui no Paraná que pensa assim, sabe? Que fala isso, que critica abertamente, que ainda hoje tem esse tipo de pensamento. Então, nós preparamos uma revisão. Deixa eu te perguntar, a revisão você vai me contar agora, mas uma pergunta antes. Um júri é sempre um ringue de batalha entre defesa e promotor. Sim, claro. Mas acredito eu que para se fazer justiça, né? A promotoria ali também, com conhecimento de tudo isso, inclusive com essa perícia que vocês descobrem que foi feita antes, então eles tinham conhecimento real das condições, da confissão e até mesmo da possibilidade da inocência. E mesmo assim... Eu 30 e poucos anos de advocacia, a gente acaba ficando... eu não acredito mais em coincidências. Eu não perdi a fé no direito, nem perdi a fé em Deus, graças a Deus. Minha fé só aumenta em Nossa Senhora e em Deus. E acho que nesse processo não tem interferência nenhuma de nenhuma entidade metafísica. Né? Acho que essas pessoas quiseram expulsar os demônios... E eles entraram nos porcos. Essa é a grande verdade. Tá? Esses acusadores, investigadores, alguns membros do judiciário, se acharam que foram expulsar demônio, não. Eles mesmos entraram nos porcos. Por que, que eu digo isso? Porque os erros são notórios. Não é questão de interpretação. Não é questão aqui de um advogado vir defender o cliente, criando dúvida razoável. Não existe dúvida razoável. Existem álibis sólidos. Existem erros brutais de formação de prova, existe tortura, tudo isso. Então, quando você vai acusar uma pessoa vendo tudo isso, você tem uma enorme responsabilidade nesse erro. Tá? Eu não isento nenhum deles.
Eu não isento nenhum deles. Eu acho que esse processo, ele, o encontro das fitas, ele era fatal, porque a história, de um modo ou de outro, ela vai acertar contas, né? Ela traz a verdade, pode demorar o quanto for, e foi assim com que os nazistas fizeram, foi assim com que os caras fizeram nos gulags, e assim tem sido com a história do período da ditadura militar no Brasil. Cada dia se tem uma novidade, um crime que foi perpetrado, né? E não foi diferente aqui. E é necessário, por que é necessário? Necessário para restabelecer a verdade, restaurar a imagem dessas pessoas, tirando-lhes o estigma de matadores, de crianças, de satanistas. E mais do que necessário é a advertência que esse processo encerra, no sentido de mostrar os erros de uma máquina que foi engrenada. Os erros e as loucuras, né? Não? O erro, eu diria que é um erro se eles não tivessem conhecimento, né? Eles sabiam das fitas, eles sabiam do... É quase uma maldade provocada mesmo. É doloso, né? Quando eu digo erros e loucuras de uma máquina engrenada para descobrir a verdade, né? Mas que se perdeu aí, sim, na maldade, as loucuras, as maquinações dessa máquina que foi feita, é paga pela população para descobrir a verdade, mas que se perdeu em falsidades, em boatos, em fantasias, né? É impressionante que as pessoas continuem em pleno século XX, nos albores do século XXI, então, acreditando que entidades pudessem interferir ao ponto de um sacrifício humano. O processo é todo uma somatória, sim, de erros e violências contra essas 7 pessoas, que não há como você reparar isso. Tá? Isso, por mais do que hoje algumas autoridades aqui no Paraná, a Secretaria de Justiça esteja se mobilizando para poder fazer uma comissão isenta de investigação, que não foi feito na época, nós vamos propor uma revisão criminal, que já está pronta, né? A revisão criminal é uma ação de impugnação da condenação. Nós vamos fazer um striptease moral desse processo, mas principalmente vou mostrar tudo isso que eu estou te falando agora com uma cronologia bem detalhada, bem exposta, a fim de que o judiciário possa reparar. A única coisa que eu espero é coragem do desembargador que vai julgar esse processo, que ele faça justiça. Não justiça, porque eu não acredito em justiça aqui. Aqui o judiciário cumpre regra. Justiça é de um outro plano. Aqui nós temos que esperar do Poder Judiciário, nós vamos, que elas cumpram as regras. Cumpra o que diz a nossa Constituição. Olhe e leia a prova. Não deixe na mão de um assessor. Não faça aquela coisa triste que já foi feita, de usar prova, inclusive, que já foi tida como falsa para condenar. Sabe? Resgate também a imagem do Poder Judiciário. Tá? Porque um erro desse macula, sim, a imagem dos julgadores. Perante a sociedade, isso é terrível, porque há um tema de insegurança em todos nós, em saber quem é que vai nos julgar, como vai julgar e qual o parâmetro da investigação. Investigações criminais são coisas muito sérias, mexem com a honra das pessoas, mexem com a imagem das pessoas. Depois, uma vez o erro feito, não há como voltar atrás. Mas hoje eles ainda são condenados, eles ainda, aos olhos da lei, eles são os responsáveis pela morte do Evandro, com requintes de bruxaria e tudo mais. Pesa sobre eles o gravíssimo estigma da autoria da morte desse garoto. A sua revisão, você pede o quê? A nossa revisão, só sobre a questão de pesar sobre eles, eu queria dizer o seguinte: pesa sobre eles esse estigma, mas também a família de Evandro é uma vítima da mesma fraude, porque eles foram enganados. Por mais que eles resistam em reconhecer isso, eles foram enganados por essa fraude, sabe? E é lamentável que esse caso tão grave não vai ficar sem solução. Mas a revisão criminal, a gente vai pedir, primeiro, o reconhecimento da prova ilícita,
Tá? Cada tortura, nós vamos pedir a anulação das condenações e o reconhecimento da inocência dos sete. Na verdade, são três que estão entrando, porque a dona Celina, o crime já prescreveu para ela, o Bardelli e o Cristofolini também o crime já prescreveu. Então, só podem eles que tiveram o estigma final da condenação. Os outros vão entrar com uma reparação de dano. Reparação de danos financeiros. Financeiros. Nós pedimos também um arbitramento de danos materiais e morais das pessoas. E que nem se digam agora que as pessoas... eles querem ganhar dinheiro. Também tem que ganhar. Acabou com a vida de todos eles. Você, quando é condenado por um crime desse, você é impedido de trabalhar. Divórcios foram forçados, orfandades foram criadas, abandonos, prejuízos existenciais... que não voltam jamais. O Oswaldo conta para a gente, na minha entrevista ele conta, que o quanto ele não conseguiu ter nada. Não conseguiu. Não consegue, não vai nunca, conseguir. Por conta não de... Toda hora é o bruxo de Guaratuba, é o bruxo de Guaratuba. O estigma, ele é enorme, é uma perversidade. O Oswaldo passou por uma situação, ele estava comendo em Santa Catarina, ali, uma determinada, com a família dele. E nesse local estavam, coincidentemente, duas juízas aqui do Paraná. E viram. Chamaram a polícia para prendê-lo, sem que houvesse qualquer ordem, já estava em liberdade. Duas juízas aqui do Paraná ficaram indignadas com a presença dele. Se elas tivessem em qualquer jurisdição, estavam passando férias, né? O máximo que elas podiam ter feito é levantado e ir embora. Certo? Agora, chamaram a polícia, depois foram ver que não tinha nenhuma ordem de prisão contra o coitado, o rapaz. Ele estava em liberdade por ordem do STJ na época. Então, são coisas que esses rapazes passaram durante muito tempo, passam até hoje. Só para você ter uma ideia, nós fizemos juntar, inseri na revisão, as mídias sociais são perversas, são terríveis, né? Nós sabemos bem disso. É o ódio, a ignorância que existe nesse ambiente de mídia social. Tem desembargadora criticando e falando mal deles, mesmo depois de ouvir a fita. Você acredita nisso? Foi para a mídia social falar mal deles, uma desembargadora aqui no Tribunal de Justiça que nunca sequer leu o processo, porque ela nunca teve jurisdição no processo. Foi na mídia social falar mal dos caras, mesmo depois de ouvir essas fitas aí. As fitas, elas por si só mostram a tortura. Então, é um membro do judiciário indo a... Isso é uma loucura. Sabe? Que deu o mínimo que a gente esperava que mantivesse o recato. A posição dela, o problema dela, ela faz o que ela quiser. Opinião todo mundo tem. Mas externar publicamente uma opinião, depois de você ver aquilo, você ouvir, você ver a monstruosidade que foi feita, e você insistir no erro. É o promotor, quando ele ouve. Eu vi a imagem, quando o promotor ouve a fita, eu fiquei um pouco surpreso, porque a única resposta que teve foi: é bom para a defesa, né? Não, isso não é bom para a defesa, isso é bom para a justiça. Isso é. A justiça. Prato cheio. A justiça, a justiça precisa pedir desculpas, no mínimo. Claro. Mas esse tipo de comportamento que você está falando, quando a gente fala é um prato cheio para a defesa, a mim não surpreende. A mim não surpreende. Tá? Essa ideia até inocente de algumas pessoas, eu diria assim, até por ignorância do sistema, alguns, outros por inocência mesmo, tal, de que ao fiscal da lei, advogado, associado, o sistema é adversarial. Ali você está dentro de um adversário vaidoso, tá? E que quer a qualquer custo manter a sua versão. Ele não tem uma versão, ele tem uma convicção, certo? Ele tem uma convicção. É lamentável que a gente não possa mais debater isso hoje, que já está prescrito. Mas ele tem uma convicção. E quando você tem uma convicção, a verdade não importa. Importa o fato. E a verdade não importa, mas a versão que você dá a eles. O Nietzsche já disse isso também. Isso, exatamente. Isso o inimigo da verdade não é mentira, é a convicção. Isso é Nietzsche. Convicto de que aquilo aconteceu. Ele é incapaz de olhar e falar, eu errei. Ele é incapaz de ter a humildade de pedir desculpa. Né? Chegar e dizer, não, erraram.
E eu fui induzido em erro. E compensar o erro. Mas o que, que ele faz ao mesmo tempo? Nessa mesma entrevista que você viu, ele já disse: eu não participei disso lá em 92. Eu peguei o processo depois dos anos 2000. Quer dizer, não é comigo essa responsabilidade. Não, mas quando você pega o processo, você tem que estudar o processo. Claro, você tem que ler o processo. É o mínimo. Você tem que estudar aquilo. Enfim, dá uma solução melhor. O pedido de desculpa é obrigatório. É obrigatório. Reconhecer o erro é reconhecer que nós vivemos no Estado de direito democrático. Já vou deixar aqui o convite para quando, depois que sair o resultado da sua, desse processo que você vai entrar agora, solicitando a remoção de culpabilidade e tudo mais, para a gente conversar. Será um prazer. Mas eu digo a vocês que assim que nós tenhamos esse último parecer em mãos, nós vamos protocolar. Assim que eu protocole, eu vou distribuir para você a revisão criminal, com todos os anexos, com todos os vídeos, porque ali você tem um roteiro que nós fizemos. Tá? E esse roteiro, que foi feito pelo escritório, pelos advogados que trabalham comigo aqui, todos bastante jovens e que, na época, alguns não eram nem nascidos, criaram um trabalho espetacular. Né? Eu posso dizer que tenho muito orgulho do que eles fizeram, o Tomás, o pessoal que trabalha comigo aqui, todos eles, o João, a Gabriela, a Giovana, enfim, todo esse pessoal que trabalha e que trabalhou muito duro nesses 6 meses que nós levamos para montar. Eles fizeram um trabalho espetacular. E eu posso dizer para você o seguinte: em momento algum, eu, junto com eles, eu quis exercer qualquer tipo de pressão ou mesmo de caminhos que deviam ser seguidos. Deixei à vontade. E a conclusão deles foi a mesma. É um absurdo. O que confirma exatamente o que... Queria que eles pudessem ver isso, e porque muitas vezes eu também podia estar convicto, sabe? Eu não vou dizer que os advogados, o cachimbo não entorta a boca do advogado. Claro, você vai com uma visão do processo, mas tudo que existe ali mostra que não é uma versão isolada de um advogado ou de alguns advogados que trabalharam nesse processo. É uma versão clara e evidente de um erro judiciário. E os erros judiciários são muito mais comuns do que as pessoas possam pensar. Toda vez que uma apelação é revista, nós estamos diante de um erro de apreciação da prova em primeiro grau. Toda vez que acontece isso. Então, gente, acontece. E não é porque eu exerço o trabalho numa função pública que eu não erro. Não é porque eu faço isso que eu não posso criar uma versão ou acreditar numa história e fantasiar. A melhor maneira que as pessoas têm de enfrentar esse tipo de processo é sempre questionando. Questionem com a lógica, questionem a prova, questionem o ambiente que foi investigado, questionem inclusive quem investigou, como investigou. Nós vivemos um país em que a prova pericial é descartada friamente em nome de testemunhos. Nós estamos atrasados em relação ao mundo inteiro. Né? O mundo inteiro você tem a prova pericial descortinando verdades, DNAs desmitindo. Agora, o caso gravíssimo nos Estados Unidos, 50 anos depois da revisão do caso do Malcolm X, que está saindo agora em todos os locais, a reconhecimento da inocência dos rapazes que foram condenados. Quer dizer, levam 50 anos para dizer: olha, nós erramos. Mas dizem. Mas pelo menos reconhecem. Reconhece. Isso é verdadeiramente a atitude de um homem digno ou de uma mulher que tem sobre a sua fé e sobre o seu poder a liberdade e a vida de uma pessoa. E isso é Estado de Direito, né, doutor? Doutor, o senhor me falou uma coisa, eu só queria... o senhor falou uma coisa que é verdade. A família do Evandro também é uma vítima, uma vez que, de fato, o caso do Evandro não foi solucionado. Inclusive, pode ser que aquele corpo... Porque o do Leandro Bossi não era aquele corpo, então eles continuam a busca pelo filho. Pelo irmão, pelo primo, pela família busca ainda Leandro Bossi. O corpo do Evandro é o do Evandro, pelo que vocês sabem, além do DNA? Aquela chave que foi encontrado é a chave da porta do Evandro?
Podemos, isso pelo menos a família teria mesmo? Ou o senhor acha que deveria ser feito tudo do zero? Eu entendo que se fosse possível, deveria ser, não é mais porque houve prescrição, né? Mas deveria ser feito tudo de novo. É, aquela chave foi colocada lá para vincular o garoto. Quem colocou aquela chave não foi por um descuido, colocou aquela chave de propósito para vincular o Evandro a aquele cadáver. E era o chaveiro do Evandro mesmo? Era. Isso, é o que ele saiu mesmo? Era da casa dele. Lamentavelmente era... Que ele usava mesmo? Usava. Quem colocou aquele cadáver lá sabe dizer o destino do Evandro. Né? Eu sou muito sincero com você. Acho que fazer do zero seria importante. Claro que o DNA é uma prova científica e que eu nunca tive condições, minha formação é jurídica, né? Muito embora eu tenha sempre buscado estudar e me especializar em medicina forense, eu o máximo possível sobre esses assuntos, eu gosto muito disso, mas eu não me senti à vontade nunca para impugnar o resultado do DNA. Eu acho que se for feito um outro DNA, a defesa não teria nenhuma oposição. Mas eu sempre disse o seguinte, eu tenho uma convicção clara, os sete são inocentes. Se o cadáver é ou não do Evandro, é uma outra questão. Agora, eu tenho convicção absoluta que essas pessoas não participaram de nenhum crime. Se o cadáver é do garoto, quem matou aquele garoto, restou impune. Restou impune e oculto atrás de uma fraude. Né? E a fraude que foi perpetrada de uma maneira grosseira, um teatro grosseiro, quem lê esse processo, lê o tal do dossiê, até chegar na conclusão final, dossiê Magia Negra, vê que aquilo tudo não resiste a uma interpretação mínima. Qualquer investigador honesto, como era o pessoal do Grupo Tigre, sabe, como é também uma boa parte da Polícia Civil da época. Não sei o que estou falando, tem policiais civis tarimbadíssimos, e que sempre reconheceram que o crime não ocorreu. E quando eles falavam, eles eram tidos como corruptos, ou eram ligados a algum político aqui. Sempre foi isso. Ah, tem um político protegendo, tem um político ajudando. Gente, isso nunca aconteceu. Essas pessoas ficaram presas muito tempo. Ninguém socorreu eles. O que os socorreu nos momentos de infortúnio foi Deus. Foi a piedade e a misericórdia divina. Mais nada. Porque não houve, de parte das autoridades do Paraná, nenhum interesse, eu repito isso, nenhum interesse em descobrir a verdade. Em estudar o processo. Porque eu sempre disse e vou sempre repetir, vou levar isso para o resto da minha vida. Qualquer pessoa de bom senso e de inteligência mediana que tivesse lido este processo chegaria à conclusão de que é um erro judiciário brutal, brutal. Ah, mas a Beatriz foi condenada. Ela foi absolvida com um júri que durou 35 dias e a prova foi toda refeita e escrutinada. E depois ela foi julgada em 2 dias. Mais uma violência. Contra essa moça. São vítimas do poder judiciário. E quando eu digo poder judiciário, porque a decisão final é do judiciário. Então, sei que muita gente não vai gostar, vai torcer o nariz para isso. E se torcer o nariz, não estou nem um pouco preocupado. Quando eu torcer o nariz, lembre com simpatia dos torturados. Lembre com simpatia deles, de homens, de uma mãe, de uma filha, colocadas no porão escuro, frente a frente, para serem obrigados a confessar. Quando torcer o nariz, lembre o que você faria se estivesse nessa situação com seu filho. Lembre, se é justo uma polícia institucional do Brasil usar a casa de um torturador famoso do Paraguai como bunker de investigação. Confessado lá, com a maior cara de pau. Tudo isso está provado. Eu não estou mentindo, não estou criando, está lá nos autos. Então, quem não gosta, se a crítica é dura, ela é, na minha opinião, ela é leve diante do tamanho do erro. Qualquer crítica que eu faça a essas pessoas que estão no processo e dele participaram, jamais chegará
perto da tamanha ignomínia que se praticou em nome do Estado do Paraná contra essas sete pessoas. São todos inocentes. Não há nenhuma prova. Não estou falando aqui, dúvida, prove. Não estou usando isso. Estou dizendo o seguinte, não existe prova. Porque a prova não pode existir, porque esse fato nunca aconteceu. Então, é um erro judiciário. Agradeço muito a vocês estarem tomando esse assunto a sério, levando essa investigação. Me coloco à disposição sempre para esclarecer qualquer dúvida. Aqui não tem jogo de esconde-esconde, não tem perícia que eu vou esconder de vocês, como foi escondida da defesa, nada. Quando eu tiver com tudo pronto, vamos trazer a público. Vamos. Todas as portas, tudo. Vamos desnudar tudo. Já está combinado a nova conversa depois de quando sair o resultado desse novo processo final. E, doutor, eu acho antes que... Antes disso, eu vou te mandar o material. Eu quero ver. Me comprometo em mandar. Eu quero ler. Deixa eu perguntar uma coisa. O senhor entra no caso em 1994. Janeiro de 94. Eles ficaram, o Oswaldo, o Vicente e o Davi, ficaram sem advogado nesse período? O que aconteceu foi o seguinte. A partir da prisão do Oswaldo, do Vicente e do Davi, eles foram presos em 1 e 2 de julho de 1992. Primeiro foram levados ao quartel de Matinhos, que é uma cidade, uma praia próxima ali a Guaratuba, e de lá foram imediatamente trazidos ao IML, se deu todas aquelas entrevistas absurdas, aquele procedimento, e foram então levados e conduzidos ao presídio do AU, a prisão, a antiga prisão provisória de Curitiba, onde inclusive hoje está o fórum criminal, toda uma estrutura do Poder Judiciário, e de lá foram encaminhados à ala de segurança máxima da Penitenciária Central do Estado do Paraná, onde permaneceram reclusos por 2 anos aproximadamente, sem banho de sol, sem corte de cabelo, sem nada. O primeiro encontro que eu tive com eles foi nessa condição, estavam lá em Piracuara, e eu estava junto com um colega de escritório, que inclusive meu sócio faleceu agora da Covid, e aí quando eu fui visitá-los, me impressionou muito o estado físico e psíquico deles, e a aparência era realmente horrorosa. E eles me disseram, olha, nós estamos numa hora de segregação, passando frio, fome, necessidade de toda sorte, e nós conseguimos, logo depois, acho que 2 meses, já reverter essa situação e transferi-los para condições carcerárias mais condignas. Mas aí você me perguntou a questão do advogado. Eles só tiveram acesso a um advogado quando já haviam sido denunciados e estavam presos, ou seja, aproximadamente de 45 a 60 dias, durante a investigação inteira, os interrogatórios, acareações, eles não tinham advogado. Eles foram ter um advogado dativo, né? O que é advogado? Desculpa, advogado? Dativo. Um advogado dativo, designado pela juíza do processo, doutora Anésia, lá em Piracuara, na penitenciária. Ela ouviu os presos lá, na época, e ela se encarregou de designar uma advogada dativa, a doutora Estela, que, aliás, fez o trabalho que era possível fazer na época, em prol desses acusados. Mas antes deles terem contato com advogados, eles denunciaram as torturas. Tanto é verdade que, em razão dessas torturas dentro da penitenciária, foi aberto um inquérito policial no 4º Distrito Policial de Curitiba, pelas surras que eles haviam sido submetidos dentro da penitenciária. Esse inquérito, infelizmente, acabou não gerando nada, pela dificuldade de se identificar as pessoas que surravam, e aí eles diziam que eram os presos que batiam neles, essas coisas todas, quando, na verdade, nunca apanharam de preso nenhum. Pelo contrário, isso nunca existiu, essa rejeição a eles, eles sempre tiveram uma convivência carcerária muito boa, sempre foram vistos e tidos como vítimas de um erro judiciário. Quando você fala que eles não conseguiram identificar eles, a justiça, a polícia. A justiça, Porque o Oswaldo me conta que quem salvou eles de comer e tomar água, muitas vezes, eram os próprios prisioneiros ali. Isso mesmo. Eles ajudavam muito eles, os prisioneiros ajudavam eles.
Na verdade, quando eu digo eles, é o sistema de justiça, né? É, tanto a polícia quanto o Ministério Público. E o Oswaldo conta uma cena deprimente, que quando ele estava assinando um depoimento, o delegado Luiz Carlos de Oliveira entregou a ele uma caneta Montblanc, tirou a caneta e falou: assina aqui. Né? E o promotor de justiça, que era o Dr. Schiaff, tirou essa caneta da mão dele, falou: já se viu um sujeito que nem você assinar com Montblanc, assina com Bic, que já está muito bom. Né? Então, esse era o nível do tratamento que existia na época para essas pessoas. Tá? Então, não se tomou nenhuma providência. Então, eles tiveram contato efetivo com defesa técnica mesmo, só durante o processo. E aí, quando ocorreu a pronúncia, que a pronúncia é uma decisão que manda os acusados ao júri, eu fui procurado para fazer o júri deles. E o que me deixou profundamente assustado foi que a defesa era uma defesa que, não, com todo respeito aos meus colegas e aos esforços, não conseguiu esbarrar em nada. Era uma defesa assim, formal. Ao ponto de você ter uma ideia que eles não recorreram da decisão. Eles aceitaram ir a júri sem recorrer. Num caso como esse, teriam que ter recorrido, é óbvio, né? E até por causa do estado de inocência deles. E eu tive que encetar inúmeras manobras no Tribunal de Justiça, eu digo assim, e acabei, por vias transversas, conseguindo aí que eles conseguissem impugnar as decisões por petições nos autos, enfim. E também não havia interesse do tribunal aqui em desmembrar o júri e tal. A gente conseguiu, aí de 94 até 98, fazer toda uma série de petições, de juntada de provas nos autos, que nos ajudaram muito. Claro que a gente, vou repetir, vou insistir, tá, tinha um limite temporal, uma série de limitações, que não, e principalmente falta de recurso, né, para fazer uma investigação mais aprofundada e tal. Contávamos com a boa vontade da família Bagem e de algumas pessoas que eles colocaram para nos ajudar, inclusive, e tal, mas era muito, muito, muito difícil evoluir pela proximidade do FAC e pelo ambiente que a mídia gerou aqui no Paraná, né? Uma coisa terrível. Qualquer pessoa que se manifestasse a favor deles já era etiquetado como um satanista, como uma pessoa que tinha relação com coisas, magia negra, coisas ocultas. Quando eles estão indo para cá... Responder. Sim. Eles só tiveram um advogado 60 dias após a prisão. E é através desse advogado que eles fazem a primeira denúncia de tortura? Não, eles fizeram antes. Antes deles terem advogado, fizeram para quem? Como é que eles conseguiram denunciar? Eles fazem, a primeira denúncia que eles fazem é durante as acariações do presídio. Porque o que acontecia? Você vai ver que toda vez que eles eram submetidos à acariação, eles apanhavam de antes. Está, inclusive, é muito fácil de ver nesse inquérito do 4º Distrito. Eles apanhavam e falavam. Chega um determinado momento em que o Oswaldo apanha de uma forma demasiada, ele vai até meio ensanguentado para a careção. Então, mandaram ele lavar o rosto lá, mas ele foi ensanguentado. E o delegado notou isso, o doutor Luiz Carlos de Oliveira. E o doutor Luiz Carlos de Oliveira perguntou o que estava acontecendo. E ele falou: olha, doutor, eu estou apanhando aqui há muito tempo. Então, é no presídio, para a Polícia Civil, que é a primeira vez que eles vão falar de tortura. Dado o estado físico, que foi notado, era notório, era tão escandaloso, que o delegado falou: ó, que está acontecendo aqui? Que até o momento que está o promotor junto e ele fala: eu quero falar só com o delegado, e isso, o promotor bate isso na mesa e fala: que absurdo, o preso não querer falar com o promotor. Nesse momento ele fala para o Oswaldo que o direito era não ter direito, né? Um preso como ele. Foi nesse momento, inclusive, que você veja, o próprio delegado da Polícia Civil se sentiu assim constrangido pela postura, né, da acusação. E o que é mais grave é que um delegado, um promotor, mas nenhum advogado. Quer dizer, não chamavam os advogados, né, os presos eram ouvidos, sendo porque eles eram a parte hipossuficiente dessa relação. Eram pessoas pobres, como são até hoje. E não tinham condições de contratar um advogado. Então, o Estado, em momento algum, ao contrário do que diz o os promotores diziam, que a história da tortura surge da boca de um advogado, isso é mentira. Porque lá em Guaratuba, houve um médico
acima de qualquer suspeita, o doutor Acimar, quando ele viu o estado físico das mulheres, ele já denunciou. E ele denunciou isso várias vezes. E era um homem da medicina. Olha, um fato gravíssimo da tortura, que até a gente às vezes é tanta informação, quando as mulheres saem do fórum de Guaratuba e são levadas para o quartel em Matinhos, você tem que passar por uma balsa, que é a Baía de Guaratuba. Dentro dessa balsa, que é o ferry boat, houve interrogatórios com gravíssimos indícios de serviço. E tinham ali três promotores. A menina chorando em prantos, ao vivo no processo, eu vou mandar para vocês, a dona Beatriz sendo atendida por um médico, os três promotores, e elas estão sendo interrogadas em fita gravada. Isso é uma coisa inédita em qualquer processo da história deste país. E na presença de três promotores de justiça que permitiram esse tipo de comportamento da polícia militar e de outros que estavam ali, interrogando a menina dentro do carro. E é claro no vídeo que a mão é virada para trás, ele vira a mão dela, ela começa a chorar de desespero, claro, tanto pelo sofrimento, pelo constrangimento, e que ela já havia passado, né? Mas é uma coisa inédita, porque não se conhece, não se tem conhecimento de interrogatórios informais tomados dentro de carro e usados no processo. Usados no processo. O que é mais vergonhoso é que nenhuma autoridade, volto a repetir, questionou esse interrogatório. Ou seja, viu aquele vídeo e não questionou, mas como é que essa moça está nesse estado mental, físico, sendo ouvida dentro do carro ou no ferry boat, com três promotores? Nenhum desses três promotores, aos quais se dizem fiscais da lei, fiscalizou a integridade física do preso. De dizer, olha, você não pode interrogar no carro, você tem que interrogá-lo formalmente lá em Matinhos, na presença de um advogado, ela tem direito ao silêncio. Ela tem direito ao silêncio. Sabe? Esse do ferry boat é um sujeito desprezível, porque ele começa a estar arrependida, é aquela história do bonzinho que vai amassando a mão da menina e tal. Então, essas situações todas, inclusive esse vídeo, quando foi mostrado no júri ao perito médico legista, doutor Francisco, que fez aquele laudo, era o diretor do IML, enfim, ele reconheceu que ela estava constrangida. O perito médico legista do IML, aquele mesmo que conversava durante 30 dias com o promotor, falou, não, o constrangimento é inequívoco. Está lá no júri, depoimento dele e tal. Por quê? Porque são fatos que estão provados. Né? Um interrogatório de uma menina de 28 anos, dentro de um veículo, tá, com vários policiais, sendo filmado. E não há ali, eu não digo nenhum promotor, advogado, não há um homem com H da palavra, um ser humano, para dizer, ó, você vai parar com isso. Você vai interromper aquele trabalho. Porque ali, fosse ela culpada, que ela não é, ela tinha o direito de ser tratada com dignidade, como qualquer pessoa tem. O condenado não decai da sua garantia constitucional, da integridade física e psíquica. Ela teria direito de ser... E alguém tinha que ter dito, você não pode fazer isso. Você está abusando da sua autoridade. Acharam aquilo, você vê o vídeo do ferry boat, eles dando risada, como se estivessem ali frequentando um boteco, tomando cachaça, né? Como se estivessem diante da coisa mais natural do mundo. Eu acredito que fosse para aquela época, para essas pessoas, natural bater, espancar, porque eles não faziam outra coisa, né? Eles têm um histórico de espancamentos reconhecido pela OEA. Então, até porque o próprio IML assinou embaixo, porque no caso do Oswaldo, claro, o IML não caracterizou os ferimentos deles como... Aliás, nem apontou para... Mas o Oswaldo tem no laudo ferimento de 12 centímetros e um de 5. Tá? Ele tem. O que acontece? Esses ferimentos, eles disseram que foram causados ou por autolesão ou porque na saída do fórum queriam bater nos meninos. Mentira. Nossa. Isso é mentira. O que acontece é o seguinte, a tortura, ela é usada historicamente de duas formas. A tortura castigo, que é aquela tortura física,
ou a tortura para a obtenção de prova, que é o caso, aqui no caso se aplicou as duas, né? A tortura psicológica, muitas vezes, é muito mais eficiente do que a própria física. Você não precisa torturar uma pessoa fisicamente, né? Se você tiver um elemento frágil na sua frente, a simples tapa na mesa, uma expressão mais grosseira, isso já é uma jurisprudência consolidada, que não há necessidade de lesão, que não há necessidade, basta que aquilo cause sofrimento ou transtorno psíquico à pessoa, né? Então, muitas vezes, uma tortura psicológica, ela causa um efeito sobre a pessoa demasiado. Você ouvindo as fitas, os telespectadores me notaram, que existem nas fitas induções, eles alteram a maneira de falar, a maneira de conduzir, desde a agressividade a um tom ameno, como dizendo assim, você é minha prisioneira, se você não confessar direitinho, eu vou te levar para Curitiba e lá eu vou te interrogar de novo, como quem diz, você vai continuar apanhando. Fica lá. Quer dizer, isso tudo está no processo. Sim. Confesse direitinho que não te ponho mais a mão. Os gritos de socorro, enfim. É uma coisa chocante, porque é um ser humano, claro, que está sendo submetido a um tratamento covarde, acima de tudo, de uma covardia sem precedentes, né? Você bater numa mãe e filha, uma na frente da outra, esse cara é um covarde. Não. Doutor, uma pergunta delicada. A Beatriz e a Celina, elas sofreram, se o senhor puder responder, se não eu peço desculpas, mas eu só vou perguntar. Claro. Elas sofreram violência sexual? Sofreram. A dona Celina já falou sobre isso, muito constrangida. Uma coisa que a mim choca muito falar sobre isso. O Davi viu a Beatriz nua na casa lá, onde eles foram torturados. Houve tortura sexual, também contra a sexual. Elas não foram examinadas no IML como deveriam ter sido, né? Não foram submetidas a um exame de conjunção que fatalmente apontaria essas lesões. Então, na verdade, dentro do IML, dentro da sala, estavam policiais da PM2 que as haviam torturado. O médico permitiu que essas pessoas ficassem na sala. Não sei se você sabe, mas no dia que nós íamos ouvir o médico que relatou, fez esses laudos de lesões corporais da tortura, ele suicidou-se no júri. Nós estávamos no júri e fomos informados e íamos ouvi-lo. E de manhã chega a notícia que ele suicidou-se no túmulo do pai. Ele já havia recusado diversas vezes prestar depoimento no processo. Eu insisti, a juíza então obrigou a comparecer. Eram dois médicos, o Manabu Jojima e o outro que se suicidou era o... Puxa, falou a memória, me desculpe aqui. Imagina. Eu vou tentar recuperar. E ele, que era o principal médico, acabou, era o relator, né, dos laudos, entrando se suicidou no túmulo do pai durante o júri. Aquilo causou uma comoção enorme, né? Primeiro, é quase uma confissão de culpa. Na verdade, ele nunca quis depor no processo, né? Ele sempre era o Raul Rezende de Moura. Raul de Moura Rezende. Ele sempre procurou evitar o depoimento no processo. Eu acredito que, por questões de consciência, por tudo aquilo que nós vimos que aconteceu dentro do Instituto Médico Legal, né? As entrevistas, as coações que foram lá. E a gente sabe que na época do período da ditadura, alguns, não são todos, mas tinha inclusive médicos que contribuíam com o regime, né? Para ocultar lesões ou fabricar laudos médicos. Vladimir Herzog, que o diga, né? Vladimir Herzog foi um médico que atestou que ele se matou. Era muito comum. Diógenes Caetano, esse parece ser cada vez mais o grande autor de tudo isso, né? Vindo pelo seu dossiê, até mesmo no caso do Leandro Bossi, o irmão do Leandro conta o quanto ele atrapalhou o caso do Leandro Bossi, até para que a polícia não desse muita bola para o caso do irmão dele.
Alguma coisa vai ser feita, alguma coisa pode ser feita, haverá um processo contra ele, ainda mais que agora se prova que essas pessoas foram torturadas e não confessaram, elas contaram aquilo que alguém inventou. Tudo, por mais que um dos sete aponte que ele estava ou não na casa, independente disso, ele tem ali a sua digital. Ele pode realmente ser processado? Ele pode pagar por isso? Bom, veja bem, do ponto de vista criminal, nós estamos discutindo isso, se a tortura, nós podemos tentar a imputação de tortura, nós estamos preparando junto, já está pronta, na verdade é a revisão do modelo, uma representação na Organização dos Estados Americanos, na OEA, contra todas essas pessoas, por violação de direitos humanos, e pedindo uma indenização que é contra o Estado do Paraná. O Estado do Paraná seja obrigado, seja condenado por violação de direitos humanos e obrigatoriamente seja obrigado também a reconhecer esse erro e a indenizá-los, além da revisão criminal. Surge a possibilidade, a partir da revisão criminal, de uma reparação de danos contra o Diógenes. Na esfera criminal, os crimes, infelizmente, estão todos prescritos. E eu não seria leviano aqui de acusá-lo da prática de qualquer ato contra o Evandro. Da mesma maneira que defendo meus clientes, eu não tenho prova alguma para suscitar que ele tenha praticado esse crime. O que ele fez foi uma fraude processual, induzindo e coadjuvando o grupo Águia. A casa, segundo os rapazes diziam, era do pai dele. Então, e ele sabia das fitas, de tudo que foi falado, de tudo que foi feito. Então, a presença dele dentro da investigação, ela é funesta, ela é macabra. Ele induziu em erro, ele induziu em erro pessoas que se deixaram induzir. É importante que quando você lê os depoimentos do Diógenes, você vê o comportamento dele no júri, ele não fala, é o que eu digo para você, ele não fala absolutamente nada, ele só mente, ele começa a mentir, criar fantasias, que o Oswaldo fez isso, que aquele fez aquele outro, e quando você vai buscar, ele fala, eu ouvi de terceiro, pode ver, ele sempre vai dizer, eu ouvi de terceiro, então você pergunta para ele, de quem? Não me lembro, não posso falar, a pessoa não quer se comprometer. Ele criou essa teia toda e conseguiu levar isso adiante, é isso que me surpreende. Porque, ao contrário do que as pessoas dizem, que ele é um indivíduo extremamente inteligente, eu não acho, não vejo inteligência nenhuma. Muito pelo contrário. Tudo que ele fez é de uma burrice palmar. O que acontece é que em qualquer investigação criminal séria, como era da Polícia Civil, seria tido como uma tentativa de obstruir a justiça. Ele tentou e ele obstruiu. Quando você fala que o rapaz, o irmão do Boss, tem raiva dele, com muita justiça, porque ele iludiu o pai desse menino durante muito tempo e impediu que a polícia continuasse investigando e chegasse pelo menos mais próximo do que aconteceu em Guaratuba no ano de 92, aquela questão do aparecimento da Valentina Andrade, que depois foi aparecer lá no Pará com os garotos emasculados do Pará, quer dizer, coincidências que, na minha opinião, teriam que ser investigadas e não foram. Em vez de você ficar investigando o terreno de Umbanda, tinha que investigar o que essa mulher da Argentina vinha fazer aqui. Aparece criança morta no Paraná, depois aparece no Pará e ela está nos mesmos locais. Quer dizer, é uma coincidência, quase que uma mega cena. É por isso que tinha que ter investigado isso. Não investigou, simplesmente partiu para uma linha preconceituosa contra os terreiros do Umbanda. Essa é uma questão. Eu vejo o Diógenes como a figura central dessa trama. Ele é o fio condutor de todo esse erro judiciário. Muito embora depois o Ministério Público tenha abandonado como testemunha e ele só venha depor porque a defesa insiste nos depoimentos dele, até um colega meu num júri do Oswaldo, do David Vicente, foi muito bem e até analisando que ele era um caso psiquiátrico gravíssimo, porque ele não respondia nada, ele não, tudo que ele falava era por ouvir dizer. Enfim, eu entendo que esse sujeito não tem hoje mais como ser responsabilizado criminalmente, mas tem que ser responsabilizado
civilmente é possível, nós vamos tentar, né? E eu acho que o que mais importante que aconteceu foi que a população de Guaratuba já o rejeitou. Ele foi candidato a vereador, ele que negava que ele ser político, ele foi candidato, não fez mais que uma centena de votos. Então, o descrédito dele já foi dado pelo povo de Guaratuba, pelas pessoas de bem, porque Guaratuba é uma praia, a principal balneário do Paraná, tem muita gente boa. E as pessoas de lá sempre souberam que aquilo era uma fraude. Elas foram coagidas, porque quem ousasse falar em favor da família Bage seria rotulado e talvez até mesmo preso ou coagido. Não foram uma, várias pessoas foram assim. Só para você ter uma ideia, isso é uma testemunha no júri, dona Margarete Costa, que o promotor, ela teve uma queda em casa e isso a deixou com uma sequela física. Durante o júri, o promotor perguntou para ela se aquela sequela ela estava incorporada e por isso que ela teria tido aquela queda. Então, são coisas que aconteceram assim e que serviam para estigmatizar essas pessoas perante a comunidade, o que hoje já não existe mais, a comunidade já entendeu o que aconteceu. Então, eu acho que a história ela vai se encarregar de colocar um sujeito como esse e como tantos outros no ostracismo, né? Será aí um camarada que em toda a literatura que se escreverá sobre esse fato, e como nós o descrevemos na revisão criminal, um sujeito mentiroso, um falso, ele articulou o Edésio, ele foi buscar o Edésio, ele plantou essa prova em juízo, sabe? Ele mesmo confessa isso, que ele é que achou o Edésio, quer dizer, ele achou a única testemunha do processo contra as mulheres. O maior inimigo da família industriou essa testemunha. E ninguém do judiciário questionou isso, sabe? Então, eu fico, mais uma vez aqui, para dizer para vocês, esses erros não são só do fio condutor que era o George, sabe? Porque você, quando escuta uma pessoa que não tem credibilidade, e você já vê que ela está mentindo, que ela é inimiga, por um motivo ou outro ela está falseando a verdade. Então, aquilo foi industriado, aquilo era o ovo da serpente, ele é o ovo da serpente, e ele encontrou um ambiente fértil naquela época para esse tipo de mentira. A fertilidade vem daquelas crianças todas sumidas, um ambiente político, um ambiente de pânico. Então, a pergunta que você me faz é, criminalmente nós não estamos de mãos atadas, porque nós, primeiro, não temos prova dele concreta com o vínculo da tortura. Isso tem que ser dito. Sim. Tortura é fato? É. Mas a tortura está restringida aos agentes públicos. Que também não responderiam porque não era crime de tortura, né? Não havia, pelo princípio da reserva legal, não havia o crime de tortura. Talvez nós vamos tentar a obtenção da condenação deles pelo crime de sequestro. Desses, né? Que estão vivos ainda. Porque o Neves morreu. O Neves está morto, o Romário está morto. A gente vai tentar alguma coisa com base em alguma jurisprudência dos tribunais regionais federais que entendem que crimes vinculados à tortura cometidos na ditadura militar também não prescreviam. Mas é muito insípido isso. Eu reconheço que, do ponto de vista jurídico, isso geraria assim, uma grande discussão. Tá? Mas quanto ao dever de indenizar, o Estado do Paraná é responsável direto pelo ato dos seus agentes. Ou seja, são agentes estatais que estavam lá, construíram essa fraude, foram coadjuvados por outros agentes estatais que sabiam do erro, insistiram no erro, e agora tem que ser o Estado obrigado a indenizar essas sete pessoas. Como eu digo para você, não se trata de matéria pecuniária, até que as pessoas eles já querem uma indenização, que na minha opinião é justa e devida. Tem que ter. Mas um dever do Estado indenizar pelo erro judiciário. Um minuto de uma pessoa presa, um segundo, ou coisa que o valha, uma arbitrariedade não justifica. Porque a partir do momento em que você permite que essa injustiça ocorra contra o outro, amanhã com certeza ela vai acontecer contra você. Sim. Não tenha dúvida disso. A exceção da violência, a exceção da arbitrariedade, ela começa pequena e vai se tornando regra, né? E os maus acabam usando isso para se empoderar e causar grandes danos à sociedade, como aconteceu aqui e em outros casos, tantos que a gente tem conhecimento.
E o que eu vou te falar é o seguinte, que bom que eles tiveram você. Você falou da injustiça e tal, porque você foi uma pessoa que acreditou neles. Deve ser muito difícil também para eles achar uma pessoa que, não que os defendesse, porque advogado de defesa você vai achar, mas um advogado de defesa que acreditasse que eles eram inocentes, numa contramaré total. Né? E muito obrigado. Eu só vou fazer uma cabeça final e aí vou falar com você mais um minuto. Eu conversei, foi uma longa e excelente conversa que eu tive com o doutor Antônio Augusto Figueiredo Basto, não Bastos, Antônio Augusto Figueiredo Basto. É, o doutor foi o advogado de defesa de boa parte dos 7 acusados, erroneamente, que eram inocentes e acabaram sendo até julgados como os bruxos de Guaratuba. Que sorte, que bom que tinha o doutor Antônio também, que batalhou muito com eles para inocentá-los. Uma inocência que demorou muitos anos, quase 30 anos, mas que está chegando. E não basta apenas a fita aparecer e a gente saber que as pessoas são inocentes. Elas precisam ser inocentadas na justiça. E que a justiça seja feita de fato, inclusive com ressarcimento, sim, financeiro. Essas pessoas passaram 30 anos e não conseguiram construir quase nada. Afinal de contas, quem contrata, não é? Um bruxo de Guaratuba. Muito obrigado, a gente se vê. E mais uma coisa, parabéns de novo ao Ivan Mizanzuki pelo excelente trabalho que ele fez com o podcast do Caso Evandro. Muito obrigado, Ivan, e até a próxima.